Uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos ao canal Jean Thompson, bem-vindos e bem-vindas. Meu nome é Jean, você está no meu canal e é uma honra, é um prazer enorme recebê-los aqui na noite dessa sexta-feira. É, meus amigos, vamos encerrar a semana aí, né, com uma partidaça de basquetebol e você vai acompanhar tudo ao vivo aqui no canal Jean Thompson. Você, familiar, amigo, já vai chegando, compartilhando o link. Hoje teremos uma participação especial, a galera do Botafogo já conhece, a galera do Tijuca ainda não. Hoje teremos a narração marcante aqui no nosso canal para fazer história, ele, Merlin Sanit, Merlin Calazans, narrador de futebol americano, narrador de basquete lá do Vasco, narrador de futebol, de grandes emissoras aí, vários canais. O cara é fera e hoje ele estará aqui com a gente na narração e hoje eu vou descansar um pouco e estarei nos comentários. Merlin, seja bem-vindo, meu querido, a casa é sua, fica à vontade. Salve, salve, Jean, boa noite a todo mundo aqui do canal Jean Thompson, eu sou Merlin Calazans, trazendo para vocês essa narração Campeonato Carioca Sub-23, né, Jean? Já tivemos jogos importantes, a tabela tá rolando, hoje teremos Tijuca Tênis Clube Raizeiras contra Botafogo Futebol e Regatas, aqui diretamente do ginásio Oscar Zelaya, em Botafogo, no Rio de Janeiro. Obviamente, Campeonato Carioca, o dia que for, se bem que no futebol, às vezes, Campeonato Carioca é em outro lugar, né? 25 graus de temperatura, sensação térmica de 26, está dizendo que vai chover, mas esperamos que chovam bolas, chovam arremessos convertidos, chovam highlights. A galera do Sub-23 tem muita energia e traz sempre para você uma exibição muito boa. Noite de sexta-feira, Friday Night Lights, aqui para você, faltando 6 minutinhos para o fim do aquecimento de ambas as equipes. O pessoal está aquecendo ali, longe, já está botando para baixo ali, enterrada. A galera do Tijuca Raizeiras está arremessando bastante ali de 3 pontos. Teremos um jogo, um Botafogo, como você disse aqui antes de começar nossa transmissão, Jean Thompson, um Botafogo completinho no Sub-23. O Tijuca, infelizmente, nem tanto, mas é uma ótima oportunidade da gente ver a base da base, né? Se o Sub-23 é o último estágio antes ali do campeonato adulto, né? Antes da galera começar a jogar profissionalmente, a galera do Tijuca hoje vem com sangue novo do novo, né? A galera do Sub-17, a galera do Sub-19 também aqui. O que você traz pra gente aí de informação dessa partida, Jean? Merlin Calazans, aconteceu aí alguns problemas ultimamente nos jogos aqui no Rio de Janeiro, algumas confusões, né, no qual alguns jogadores aí da equipe do Tijuca hoje não vai poder participar do jogo devido a isso. Mas assim, é o que você acabou de falar, são oportunidades. Os meninos estão no Tijuca Tênis Clube, uma das maiores equipes de base do Rio de Janeiro, maiores equipes reveladoras aí de prospect, né, no basquete brasileiro. Então, se esses meninos estão jogando pelo Sub-17, Sub-19, é porque tem potencial, né? E a gente vê aí, tira logo pelo Luka Doncic, né? Que foi profissional com 16 anos lá no Real Madrid. Verdade. Vai que aparece um Luka Doncic aqui no Tijuca Tênis Clube hoje. E assim, cara, como você disse, o Botafogo vem completo. Exceto o Jacimário, né? Não sei porque hoje ele não tá jogando. Mas aí colocaram ali o Francisco Fialho, que era o Sub-19, para jogar. Tem o Arthur Daniel também, que era o Sub-19. Já começar aqui passando as escalações das duas perfeito, equipes. Perfeito, perfeito. A equipe visitante, a equipe do Tijuca Tênis Clube, vem pra quadra ali no comando do Daniel Belo, né? O assistente é o Felipe Porto. Camisa número 4, Felipe Tênis. Camisa número 5, João Miguel. Com a 6, o Giovanni Marques. Com a 7, o Gabriel Cabral. Com a 8, o João Guilherme. Com a 9, Miguel dos Santos. Com a 10, o Marcos Felipe. Com a 11, o Davi dos Santos. Com a 12, Lucas Santos. Rapaz, tá cheio de Santos, hein? Né? Com a 13, todos Gustavo. Todos os Santos. Tijuca de todos os Santos. 13, Gustavo de Carvalho. 14, é o VH, o Vitor Hugo. E com a 15, o João Vitor Magalhães, o Joãozão, né? Valeu, Joãozão. Big Joe, mais conhecido como Big Joe. E na equipe do Botafogo, a equipe comandada pelo Luiz André, mais conhecido como Buiú. Vem para a quadra com camisa número 1, Matheus Soares. Com a 2, Luan Rodrigues. Com a 3, o João Vitor Capelesso. Com a 5, Gustavo Santos. Com a 6, o João Vitor Beltrão. Com a 7, o Felipe da Silva. Com a 8, o Arthur Daniel. Com a 9, o João Perácio. Com a 10, o Francisco Fialho. Com a 11, o Matheus Oliveira. Matheus que é reforço para essa equipe do Botafogo, hein? Também o camisa número 12, Lucas Rodrigues. E com a 14, o Lucas Zibek. Outro reforço. Zibek estava na equipe profissional do Botafogo. Se ausentou, né? Acho que teve algum probleminha, acabou saindo da equipe profissional e agora voltou para a base. Verdade. E tá aí para jogar o Sub-23, Lucas e Beck. De olho nesse jovem, hein? Dá trabalho. É, o camisa 14, ele já tava arremessando bola de 3, matando bola de 3 da zona morta no aquecimento, o Zibek. E a gente tem o Botafogo com o seu uniforme branco,
com listras cinzas, detalhes em preto, e a camisa do Tijuca Tênis Clube, por sua vez, branca com listras vermelhas, ou vermelha com listras brancas, e o número em detalhes também em branco. A equipe do Tijuca, como você falou, é capitaneada pelo Daniel Belo. Daniel Belo, Jean Thompson. Eu não vou, não sou de ficar falando a idade dos outros aqui, mas Daniel Belo era juvenil quando eu era infanto. Eu não vou dizer em que ano, para ninguém fazer a conta. Prefiro não. Mas Daniel Belo aí, cria do Tijuca, cria da base do Tijuca, galgando aí sua posição, já foi técnico de diversas categorias, hoje técnico do Sub-23 da equipe do Tijuca Tênis Clube. Salve para todos os torcedores do Tijuca, um salve para todos os torcedores do glorioso Botafogo. Tô ficando bom em chegar aqui em Botafogo, hein, Jean Thompson? Eu tô vindo para cá direto, vim para cá quarta-feira, tô vindo hoje. Semana que vem, se bobear, a gente tá aqui de novo. E é isso aí, Oscar Zelay é um ginásio importantíssimo para a base do basquete, pro profissional também, por que não? É um ginásio importantíssimo, um ginásio daquele top 5 aí, na minha opinião, para se jogar, para se assistir um jogo de basquete e para se fazer uma transmissão também, por que não? Hoje a gente aqui no canal Jean Thompson, trazendo para você esse jogão do Sub-23. Vem com a gente, já vou pedindo like de todo mundo que estiver já nos assistindo. Dá o like, compartilha. Pessoal, tem muita gente que faz isso, né, gente? O pessoal, pô, vou sair, vou pra night daqui a pouco. Que horas são? São 7h26. Só depois que acabar o jogo. Só depois. É, vai ver no jogo, se arrumando. Dá uma ligada no YouTube, joga na TV, joga no celular. Que hoje o nível de basquete vai ser muito bom. Aquela correria que a gente gosta. Correria com técnica apurada. Com arremessos certeiros e muitas jogadas plásticas. A gente espera ao longo dessa partida, né, Jean? Exatamente, Merlin. Aproveitar aí, já que você está convidando a galera a deixar o like, eu vou deixar aqui para o pessoal na tela uma explicação de como melhorar a qualidade da imagem para você que estiver assistindo. Ó, você vai clicar aí na tela, vai deixar seu celular na vertical, vai em configurações, depois de configurações vai ali em qualidade. Clicou em qualidade, você vai avançado, avançado 1080p. Repetindo mais uma vez para você acompanhar. Só um minutinho. Só um minuto. Ó, tá aí, ó. Você vai colocar o seu celular na vertical, clicou em configurações, vai em qualidade. Clicou em qualidade, depois você vai em avançado. Clicou em avançado, 1080p. Vai melhorar a qualidade da imagem pra você, beleza? Em HD, você só acompanha aqui no canal Jean Thompson. Merlin, e já passando, já que você falou que tem diversos jogos vindo aí. Vambora, vambora. Já passar o cronograma pro pessoal. Amanhã, o canal Jean Thompson volta aqui pra General Severiano pra transmitir 3 jogos. Às 9 horas da manhã, sub-17, 10h30, sub-13 e meio-dia, sub-15. No domingo, vamos lá para o Tijuca Tênis Clube, 9 horas da manhã, sub-12, 10h30, teremos o sub-14 e meio-dia, o sub-16. Sub-16 está cotado aí para ser o jogo mais disputado do campeonato, tá? Olha, só importante. E na segunda-feira temos o jogo do sub-23. É um jogo, opa, que foi adiado lá no início, nosso canal ia transmitir, então foi adiado, então passou para segunda-feira e estaremos lá. Já convido o Merlin. Então, para o Merlin voltar, para ele comentar ou narrar esse jogo, vamos ter que chegar pelo menos a 150 likes na transmissão de hoje. Ah, isso é mole para ele voltar na segunda-feira. Isso é mole para a galera. Merlin, então segunda-feira, às 19 horas, lá no ginásio... Esqueci o nome do ginásio, acho que é Álvaro. Não, Álvaro Vieira Lima é do Tijuca. Eu esqueci o nome do ginásio, mas é Laranjeiras, quem lá souber, no Clube do Fluminense. Quem souber, bota nos comentários aí. E lembrar. Todos convidados aí para assistir. Segunda-feira tem transmissão, ó. Resumindo, sábado, domingo, segunda, quarta que vem e sexta que vem. São os dias certos aí que transmitir. Jean só vai descansar terça-feira, rapaziada. Exatamente. Porque sábado também tem de tarde, né, Jean? Ó, o pessoal tá perguntando aqui, Merlin, os destaques das equipes. Pelo lado do Tijuca, cara, tem ali o VH, que jogou muito contra o Fluminense. Tem os meninos ali de 17 anos, de 17, né, que é o Miguel, o Gustavinho, que provavelmente vai entrar. Tem o Giovani. Assim, é uma equipe... Não tem ali que é fora do normal, um jogador fora do normal, mas tem uns garotos que sabem fazer, sabem jogar, é o melhor na bola de três, outro é melhor no rebote, outro é melhor marcando. Agora na equipe do Botafogo já tem uma molecada ali que é diferenciada, né? É verdade. Zibek é um, o Luan é outro, portanto que são jogadores que estão já no profissional. O Lucas Rodrigues, o Felipe. Assim, semana passada o Perácio parecia, sim, meu irmão, verdade, parecia um verdade. Cadeado marcando. Olha, já passando aqui com os quintetos titulares, a equipe do Tijuca vem com reforço, hein? Marcos Felipe. Jogava no Niterói e agora tá aqui no Tijuca. É, vem com camisa 10, Marcos Felipe, com a 6, o Giovani, com a 14, VH, com a 11, Davi, com a 12, Lucão. Botafogo vem com a 5, Gustavão, com a 12, Lucas Rodrigues, com a 9, o Perácio, com a 7, o Felipe e com a número 1, o Matheus. É contigo, Merlin. Vamos lá, tudo pronto.
São 4 quartos de 10 minutos, como todo mundo já sabe muito bem. Vamos para o primeiro quarto. A arbitragem está conferindo o relógio, vendo se o reloginho de 24 segundos vai estar operando. Acho que não, hein? Eu acho que deu algum probleminha ali na mesa, já tá ajeitando lá o Mário Boladão. É isso aí. Que é o mordomo aí do Botafogo, faz tudo, verdadeiro faz tudo. E é isso. É, Merlin, ontem estivemos lá na casa do Cruz Maltino, mais uma vitória. Ginásio São Januário, vitória do R10 Escola Vasco da Gama contra a equipe do Sport Clube Corinthians Paulista. Penúltima rodada da NBB 2023-2024. E sábado amanhã, né, você vai estar lá de novo, né? Exatamente. Tem Vasco e Pinheiros, narração do nosso grande amigo André Marques, equipe da CRVG TV. Tudo pronto, a bola vai subir. Tá lá no alto, primeira posse de bola vai ser da equipe do Tijuca Tênis Clube, na armação ali do Vitor Hugo Cardoso, o VH. Já chamando a marcação, pediu bloqueio no pick-roll, a bola acabou batendo na própria perna. Tem recuperação da equipe do Tijuca, arremesso da cabeça do Garrafão, não era feito, mas tem disputa de rebote ofensivo. Melhor para a equipe do Botafogo, que já está com o Perácio atravessando ali a quadra de defesa para a quadra de ataque. Tem backdoor, passe recebido, tem subida, nada feito. Na disputa do rebote, melhor para o Lucas Santos, para o Lucão da equipe do Tijuca. E vem armando agora ali o Gio. Gio com a bela bigode, hein? Sempre bom elogiar. Giovani. Grande Giovani. Vai armando, entregando a bola para o VH. Ele pede bloqueio, boa marcação do Perácio para cima dele. 2 segundos de posse de bola. Tentou a bandeja, nada feito. Batida a carteira do Perácio para cima dele. Vem na armação rápida ali a equipe do Botafogo, gerando bola Perácio. Passe extra na zona morta para o Índio. Índio não, Gabriel. É Lucas, Lucas. Ah, o 12. Ah, perdão. Opa, andou ali a andada do Matheus Soares. O Índio não, o Índio é da equipe do Tijuca. Peço perdão aí. Você está mais acostumado com o nome do pessoal. É, coloquei a o Merlin. A bola foi ali do Lucas Rodrigues, perdão, ali na zona morta. Coloquei o Merlin aí na prova, né? Para ele narrar o jogo aí, agora tá para ele é tudo novidade, né, Merlin? Vamos lá. Na base. Mas é isso. Mais uma menção que você vai passar tranquila. A base é maravilhosa. Tentativa de bandeja, usando a tabela, nada feito, não conseguiu converter o Lucas. Tem infiltração, nada feito, nenhum ponto até agora, faltando 8:36. Tem uma paradinha ali, arbitragem, o que houve? Teve falta. Falta marcada. Falta marcada ali contra a equipe do Botafogo. O Gil ali vai cobrar o lateral. Giovani Marques, isso aí é cria do Serjão, hein? Sérgio Garcia, muito conhecido no basquete 3x3, é cria dele, lá de Campo Grande. Salve pra Campo Grande, alô Campo Grande, tamo junto. Bola entrega ali na mão do Davi. Vai girando agora, subiu o Lucão para receber ela, entregou para o Gio. Gio vai parar, estancar, arremessar, nada feito, bola bate no aro, deu tapinha. A bola, segundo a arbitragem, bateu na mão do VH e saiu pela linha de fundo. 0-0, Jean Thompson, dando 8:16 para o fim do primeiro quarto. As equipes estão se estudando ainda, né? É, exatamente, é aquele placar de futebol, né? Nada de sair gol, nada de sair sexta, mas assim, tá tendo um ótimo trabalho defensivo das duas equipes, Merlin. É isso aí, Perácio. Entregou a bola pro Gustavão. Agora na mão dele, Felipe da Silva. Usando a tabela, converte 2 pontos. E inaugura o placar aqui no Oscar Zelaya. E o Buiú pede marcação, pressão, quadra toda, hein? É, pra começar daquele jeito. Tamo junto. Gio, marcado pelo Felipe. Primeira falta coletiva da equipe. Segunda falta coletiva do Botafogo. Primeira falta do Felipe. Vai bater lateral ali o Gio. Merlin, já contamos aí com mais de 100 aparelhos conectados na nossa transmissão, 50 likes, hein? Não, vamos aumentar essa meta aí, se tem 100, a gente consegue pelo menos 80 likes aí, rapaziada. Ó, chegando agora aqui no ginásio, jogador profissional, hein? A galera veio assistir a base. Giga, o primo dele tá com a bola, VH. É, VH tentou a infiltração, acabou cometendo a falta, terceira falta coletiva, falta ali do Perácio. Sabe de onde ele é cria? Da onde? Japeri. Ah, bom demais. Japeri é o poder. Ó o teu garoto aí em quadra, ó. O meu menino entrou ali. O camisa 3, o João Capeleço, filho da Tia Sol. VH tem a dobra de marcação. Ele para na linha de 3 pontos. Vai girando, Gio. Tentou o crossover, tem a dobra. Ficou preso. Vai jogando a bola na linha da zona morta. Tem infiltração, arremesso da zona da cabeça do Garrafão. Nada feito, rebote da equipe do Botafogo. Contra-ataque, tem a tentativa de bandeja reversa, 2 pontos para ele, Lucas Rodrigues. Joga demais.
subiu para a direita, usou a mão esquerda, mostrando que é sempre importante a gente treinar fundamento, né, Jean Thompson? Exatamente. E já tem ali o Capelletto na pressão. E estourou os 8 segundos de posse de bola. O VH, excelente defesa do Capelletto para cima do VH. Cara, posse de bola, volta para a equipe do Botafogo que vai vencendo por 4-0, Jean. O que acontece é que a equipe do Tijuca está sem armador ali, né? O Giovani é ala, o VH é ala. Então eles estão tendo que fazer uma coisa que eles não fazem, costumamente não fazem, né? Vamos ver, olha aí a roubada. Roubada de bola da equipe do Tijuca, tem contra-ataque 3 contra 3. Na tentativa de bandeja, o Davi consegue 2 pontos. Excelente bandeja, Davi, no meio de 2. É o cria da CDD, Cidade de Deus. Se equilibrou todinho ali, conseguiu fazer uma bandeja muito bonita. Felipe na armação. Vai pedindo bola. Agora, na mão do Lucas. Vai ter arremesso de 3 pontos do Gabriel Cabral, nada feito. O rebote é da equipe do Botafogo. Mas acabou perdendo a posse de bola ali o Matheus Soares. Melhor para a equipe do Tijuca. 4-2 é o placar, faltando 6 minutos e 30 para o fim do primeiro quarto. VH, para cima do Felipe. Tentou infiltração, segunda falta do Felipe, hein? É. Vai sair, o Felipe vai entrar imediatamente. Ali o Lucas Ibeck e também o Matheus. Matheus Oliveira e o Lucas Ibeck vai entrar no lugar do Felipe. E do Lucas Rodrigues. Matheus, que estava um bom tempo fora do Rio, foi pro Paulistano, ficou lá acho que uns 2 anos, depois foi para Joaçaba e agora tá de volta aí, basquete carioca. Gio, entrega pro Marcos. DH, chamou no crossover para cima do Zibeck. Ótimo passe. Abriu, tem arremesso de 3 da zona. Mota! 1, 2, 3 pontos pro Lucas Rodrigues. Lucas Santos, Lucas Lucão. Santos, muito Lucas. É muito Lucas Santos. Agora tem Gustavão na linha de 3, nada feito, a bola bate no aro. Rebote pro Davi. A gente vai acertando o nome com o passar do tempo. Verdade, no verdade. No segundo, terceiro, quarto, deva estar tá acertando todo mundo, gente. Gio. Com ela. Tentou a infiltração no que meio isso? De 2. Nada feito no tapinha, tenta o Tijuca. A posse de bola é da equipe do Tijuca Tênis Clube, faltando 7 segundos para a posse de bola. E entrou o Luan, hein? É. Entrou o Luan no lugar. No lugar do Gustavão. Exatamente. Vai jogar mais baixo ali a equipe do Botafogo. Mais velocidade, só deixou um pivô. Provavelmente quem vai fazer a 4 ali é o Matheus. É, Matheus Soares. Matheus Soares é o mais alto em quadra pela equipe do Botafogo até o momento. É, jogo truncado nesse início aí, Merlin. VH, olha, zona morta de 3! Que isso? 1, 2, 3 pontos, VH! E abre 4, a equipe do Tijuca pra cima do Botafogo, hein? Catch and shoot. Luan. Vai tirando bola, Matheus. Capelletto. Chamou o Gio pra dançar. Abriu, Zebeck. Parou, passe extra. Arremesso da zona morta de 3, nada feito. Na disputa do rebote, melhor pra equipe do Botafogo. Acabou dando o tapinha ali o Marcos Felipe. Posse de bola é da equipe do Botafogo, faltando 14 segundos de posse de bola. Tijuca 8, Botafogo 4. Deixa o like pra gente aí, pessoal. Vamos lá, hein? São mais de 120 aparelhos conectados. É com você, Merlin. Capelletto. Passe, Matheus. Acaba sofrendo a falta do VH. Falta embaixo. 4-1 em faltas, hein? É verdade. Muito faltoso o Botafogo até agora. Primeira falta coletiva da equipe do Tijuca Tênis Clube. Vai cobrar o lateral ali, o Luan. Capelletto. Vai girando. Zebeck. Tem arremesso de 3? Não. Tem Luan. Luan chuta. Do perímetro, nada feito. Rebote para a equipe do Tijuca nas mãos do Marcos Felipe. Que já entrega para o VH. VH trazendo ela. Chamou para dança. Crossover, between the legs. Abriu. Cujou. E achou o espaço. Bateu a carteira dele, o Capelletto. No contra-ataque. Acaba sofrendo a falta, segunda falta do VH. Em cima ali do Matheus. Do Matheus. Matheus Soares. Matheus que é candango, lá de Brasília. Segunda falta do VH, hein? É. Em pouco tempo. Vai entrar ali o Lucão de novo na partida. Vai entrar o Lucão, vai provavelmente sair o VH, né? Ou não? É, vai sair o VH, não tem como. Duas faltas em muito pouco tempo, em menos de um minuto ali. Acabou cometendo o VH. Capelletto.
Abre com o Zedek. Vai arremessar de 3 pontos. 1, 2, 3 pontos pra ele. Lucas Zedek. Se deixar livre, esquece, hein? Isso aí é bom de bola. Gio, olha o Capeleço perturbando ali a saída de bola da equipe do Tijuca. Lateral Tijuca. Vamos ver o que a arbitragem tá vendo. Daniel Belo reclamando muito com a arbitragem, hein? Desde a segunda falta ali do VH, ele não parou de falar com a arbitragem. Marcação pressão, hein, Merlin? Pressão quadradora, exatamente. Gio. Olha o Lucão. Bem marcado pelo Matheus ali, hein? Bem marcado. Eita. Acabou conseguindo recuperar ela, o Matheus Oliveira. Matheus Oliveira não, o Davi. Gio. Pull up. Arremesso da cabeça do garrafão, airball. Rebote do Matheus Oliveira. Agora sim o Matheus Oliveira conseguiu pegar o rebote. E acabou sofrendo a falta imediatamente após. Segunda falta coletiva da equipe do Tijuca Tênis Clube. Terceira, na verdade, né? Duas foram do VH. Vai cobrar a lateral ali o Luan. Substituição no Tijuca. Entrando ali o camisa 3 e o Gustavo de Carvalho. Saindo o Marcos Felipe. Vai mexendo a bola a equipe do Botafogo. Cabeça do garrafão e tem infiltração. Passa embaixo da cesta, meu Deus do céu. Dimes. Dimes, excelente jogada do Lucas. Faz me abraço. Pro Gustavão. Tem armação. Agora roubada de bola. Vai pra cravada, não vai pra bandeja. Bandeja ali do Matheus de Oliveira, botando mais 2 pontos. E agora sim, 11 a 8, vai vencendo a equipe do Tijuca. Embaixo da cesta, nada feito. Boa defesa do Gustavão. Entregou, tentou entregar o passe pro Capeleço. Melhor pra equipe do Tijuca. Gio. Meu filho. Quase, hein? Quase que o Felipe acaba cometendo um probleminha ali, uma infiltração. Gio, embaixo da cesta. Não pode perder essa bola embaixo da cesta. Zedek. Vai armando, pedindo bola. Abre na esquerda. Matheus. Na infiltração, usando a tabela, nada feito. Tentou rebote, Gustavo, nada feito. Tem contra-ataque do Tijuca? Não tem, não. Vai armar tudo de novo, vai ser 5 contra 5 nessa posse de bola ofensiva da equipe do Tijuca Tênis Clube. Gio. Tem passe, tem arremesso da zona morta de 3, nada feito. A bola passou direto ali no chute do Davi dos Santos. Sai pela lateral. Tem substituição da equipe do Tijuca. Vai sair ali o Capeleço. Pré-volta do Lucas Rodrigues. Lá vem Botafogo. Tá amassando ali do Zibek. Entrega na mão do Luan. Luan parou, olhou. Esperou a jogada se desenvolver. Passe na zona morta. Zibek. Faz a filtração, parou, estancou da zona morta, nada feito, arremessa. Rebote ofensivo do Botafogo no ganchinho, nada feito no tapinha. Melhor pro Gustavão, no meio de 2, no meio de 3, subiu 2 vezes, não conseguiu. Rapaz. Acabou sofrendo a falta e vai cobrar 2 lances livres. Ali o Gustavão depois de pegar 2 rebotes ofensivos seguidos. Uma chance atrás da outra, né, menino? Vai entrar o Big Joe, hein? Big Joe tá em quadra. Vai entrar o Big Joe, vai sair ali o camisa 3 do Gustavo de Carvalho. Vai deixando o seu like, se inscreva no canal, pessoal. Vamos que vamos. Falta pouco, Merlin, sabe quanto faltava pra gente bater 20 mil? Ah. 140, cara. Hoje é dia, hein? Pô, sexta-feira à noite bater 20 mil seguidores. Rapaz. Bom demais, hein, rapaziada? Nem fala. Você que não tá inscrito no canal, confere. É sempre bom conferir, né, Jantopos? Dá uma olhada lá, entra essa no moral. Canal e vê se tá inscrito. Se aparecer lá inscrito, tudo bem. Se não aparecer, dá uma clicadinha ali. Seja inscrito no canal Jantopos. O melhor canal de cobertura do basquete de base carioca. Tem infiltração, agora acabou cometendo a falta, é a quinta falta coletiva da equipe do Botafogo, a falta cometida pelo Matheus Oliveira, e vai cobrar 2 lances livres ali o Gustavo de Carvalho pela equipe do Tijuca Tênis Clube. Gustavinho, será que tem a lei do ex? Gustavinho tava no Botafogo até o ano passado, o Gustavinho que já passou por uma cirurgia aí de LCA, cara, tão novo, já passou por essa fase aí, por essa provação, tá de volta aí o Gustavinho, agora por uma nova equipe, pelo Tijuca Tênis Clube, ele que jogava aqui na base do Glorioso, jogou bastante ano aqui. E o pai dele vai dando dica aqui na arquibancada. Deixa a mão, meu filho. Faz o movimento completo. Aí. Converte o segundo lance livre depois de perder o primeiro.
Valeu, Gustavinho. Teve uma técnica, não? Teve uma invasão, parece. Ih, rapaz. Acho que foi do Gustavão, hein? É, foi do Gustavão a invasão. No primeiro lance, eu acho, então. Foi aplicado depois. Converte agora o segundo lance livre. 12 a 10 vai vencer a equipe do Botafogo, faltando 2 minutos e 5 segundos para o fim do primeiro quarto. Zibeck abriu. Vai girando a bola a equipe do Botafogo. Gustavão pediu. Manda feito o Luan. Faz o fake. Ei. Crossover, step back, arremesso de 3 pontos. Nada feito na tentativa do rebote. Melhor para a equipe do Tijuca. Gabriel Saião com ela. Entregou para o Gustavo. Gustavo para cima do Zibeck. Vai pedindo a jogada. Abriu. Tá parado. Já foi. Arremessou, tentou a bandeja. Nada feito. O rebote melhor pro Lucas Rodrigues. Vai girando. Luan do perímetro. Gustavão. Zibeck. Ameaçou. Fez um fake só com a cabeça ali. Enganou toda a defesa do Tijuca, mas preferiu o passe. Tem que ter arremessado, né? Exatamente. Trabalho defensivo dos dois lados aí tá de altíssimo nível. 12 a 10, faltou no 1:24. Luan. Abre. Ali com o Lucas. Gustavão pediu, passou, recebeu. Girou. Passe. Tem passe extra. Tem Luan da zona morta de 3. Nada feito. A bola bate no aro. Rebote ofensivo da equipe do Botafogo. Lucas Rodrigues de novo. Passe pro Luan da zona morta do lado oposto. Belo passe. Tentou entregar a bola pro Gustavão. Nada feito. Trabalho defensivo tá forte, hein, cara. É, muita mão ali naquele garrafão do Tijuca. Muita mão atrapalhando a troca de passes interna. Posse do Tijuca, hein? É, exatamente. Foi o Gustavão que não conseguiu segurar ela. Agora vem ele, Gustavo de Carvalho. Bola presa. Botafogo. E a bola é do Botafogo. Merlin. Fala comigo, 150 Jean. Aparelhos conectados. Vem, galera. Vamos pro 100 likes aí. Vamos. Vamos pro 100 likes. Vamos dar moral pra gente. Vem com a gente. Zibeck. Arremesso de 3 pontos, bate no ar. O Gustavão no meio de 2. Consegue segurar. Abre com o Zibeck. Sem pensar, já passou pro perímetro. Infiltração. Infiltração e soltou. Tentou a cesta ali. O Matheus Oliveira, nada feito. A bola acabou batendo no pé. Merlin. Do jogador do Botafogo. A posse de bola do Tijuca vai ter substituição. Fala, Jean. O que eu tô vendo ele no ataque do Botafogo é assim. Às vezes são... Na maioria das vezes está sendo decisão errada, né? Às vezes um jogador, em vez de definir, está querendo dar passe extra. Está todo mundo querendo assistência. Exatamente, exatamente. Mais um erro de saída, hein? Olha o erro de saída do Tijuca, melhor para o Luan. Vai pedindo movimentação ali o Matheus, hein? Luan parou, viu o tempo de jogo. 3 segundos de diferença do tempo de jogo para o tempo de posse de bola. 10 segundos. Luan. Da zona morta de 3, nada feito, a bola bate na tabela, nada melhor pro Gustavão, pega o rebote ofensivo de si mesmo, agora sim usando a tabela ele converte 2 pontos. E é fim do primeiro quarto. É. Tá reclamando ali o Gustavo, né, pedindo, tá falando que tá sozinho no meio de 3 ali, naquela marcação, pressão em zona, né, pressão em zona, tentando fechar a linha de passe, que foi bem efetuada agora pela defesa do Botafogo. É fim de primeiro quarto, 14 a 10, vai vencendo a equipe do Botafogo, futebol e regatas contra o Tijuca Tennis Clube, Jean Thompson. O que você achou desse primeiro quarto? Cara, no primeiro quarto ali, trabalho defensivo das duas equipes tá bom, cara. Assim, tá faltando um pouco mais de capricho no trabalho ofensivo das duas equipes, algumas decisões erradas no ataque, mas a defesa tá legal. Assim, Botafogo é uma equipe mais experiente, né, tratando-se de idade aí, de rodagens. Mas a equipe do Tijuca não é uma equipe boba, cara. E o Botafogo tá vencendo no que a gente imaginou no início do jogo, que seria em rebote, né? Tá pegando muito rebote por ter uma estatura maior, jogadores com físico um pouco mais à frente do que os atletas do Tijuca. Apesar de ter uns atletas altos ali no Tijuca Tennis Clube, na equipe do Glorioso tem mais forte, né? Pode ver o Gustavão. O Gustavão tá pegando um rebote atrás do outro. E assim, Merlin... Rebote de si mesmo, né? Exatamente. Merlin, são mais de 140 aparelhos conectados, 73 likes, cara. Não, peraí, galera. Ô, tá aqui a tia Solange comentando, bora dar like e ajudar no Pix. Daqui a pouco a gente vai botar o código QR Code aí pra você ajudar. Dá tempo, Jean, dá tempo agora. Pode colocar aqui então? Pode, rapaziada. Canal Jean Thompson. Dá essa moral pra gente, hein? Canal Jean Thompson é um canal sem fins lucrativos. Sim. É um canal que faz tudo de graça. É o projeto do meu querido amigo Jean Thompson, já há 4 anos, trazendo
o melhor de qualidade, a maior quantidade de jogos transmitidos da base do basquete carioca, rapaziada. E aí, a gente, né, obviamente, a gente precisa, né, de uma ajudinha. Ajudinha pro equipamento, ajudinha pro transporte. O Júlio foi 40 conto, aí, filho. Aí, ajuda. De 40 pra ir, vai ser 40 pra voltar também, tá, gente? Ah, tomara que seja uns 20 pra voltar, Mene, pelo amor de Deus. É complicado, essa hora de sexta-feira à noite aqui no Rio de Janeiro é complicado. Enfim, pô, a gente pede, né, o Jean pede, eu tô aqui hoje no canal dele, então sou funcionário dele, tô pedindo também. Que isso. É, uma ajudinha pra logística mesmo, né, rapaziada, pra poder o Jean ir e voltar pra casa com segurança. Amanhã tem mais, domingo tem mais, segunda tem mais. Jean só vai descansar agora, só vai parar de transmitir jogo na terça-feira, rapaziada, então ele precisa deslocar. Quarta-feira volta. Tem mesa de som, tem notebook, tem câmera, tem microfone, tem fone de ouvido. Cara, são duas malas enormes que tem que ser levadas de um lado pro outro. Então, ele pede essa ajuda. Hoje quem tá pedindo sou eu no nome dele, mas ele pede essa ajuda só pra fortalecer o trabalho aí. Então, você já viu. Mano, o Pix, além de ter aparecido o QR Code na tela, tá na descrição do vídeo. Então, você pode ajudar como vou colocar você agora, puder, se você puder e se você quiser também ajudar pra fazer esse canal, que é o melhor canal da base carioca de basquete. Início do segundo quarto, 14 Botafogo, 10 Tijuca. Jô sendo perturbado ali, o Jô vai dormir pensando no Capeleço. Tem arremesso de 3 pontos, bate no ar, nada feito, rebote ofensivo. Opa! Sexta falta ali Gabriel do Gabriel Cabral. Saião. Posso mandar um salve aqui? Fica à vontade. Mandar um salve pra Neiva Capeleço, pro Lucas Silva, Everton Soares, Ezebeck. Aqui, ó, Ezebeck, ele, parabéns por promover a garotada. É, tamo junto. Converte o arremesso de bonificação. Ali o Gabriel Cabral. Henrique, Solange, tamo junto. Yara, Eliane. Tamo junto, rapaziada. Primeiramente, o que a gente pede que é de graça, né? Que é só, é o mínimo pro YouTube, pro algoritmo ajudar. É o like e a inscrição no canal. Quem puder contribuir com o Pix, contribui. Não tem problema nenhum. Tamo junto, rapaziada. Obrigado. Em nome aqui do canal Jean Thompson, Gustavão, no ganchinho, nada feito. Tentou tapa Luan. Melhor pra equipe do Tijuca, que tá fazendo um ferrolho ali no garrafão. Alvinegro. Alvirrubro é o Tijuca. Vai girando bola. Gio. Faz infiltração pela zona morta. Tentou chamar a falta, nada feito. Boa defesa do Gustavão. Rebote, tem ataque agora da equipe do Botafogo. Na bandejinha, usa na tabela, nada feito. Foi um pouco displicente ali o Matheus na hora da bandeja. Melhor para a equipe do Tijuca, 14 a 13. Tijuca tá chegando, tem jogo, hein? O jogo é jogado, lambaria pescado. Já diria Jean Thompson. Grande de pescador. Grão em grão. Grande pescador, de grão em grão. A galinha o lambaria pescado. Não, não. Tá certo, tá certo. É a isca, né? É, pô. Ué, tu bota o grão, aí tu pesca com lambaria, rapaz. Enquanto a bambu? Enquanto a bambu tem arremesso de 3. É isso aí, não, é a flecha. A gente não pode usar o bordão dos outros. Tem que mudar, né? Tem que mudar. Um grande salve, Veraldo Marques. Gustavo, pra cima do Capeleço. Sofreu a falta, vamos ver de quem marcou. Que isso? Oi, conseguiu arremesso, conseguiu a bandeja. Bate no peito, papai bate palma. Que isso? Arranca aplausos aqui da arquibancada no Oscar Zelaya. Pra virar o jogo, cara. Vira o jogo. O nosso querido Gustavo de Carvalho. Ó, tá lá, tá aí no comentário aí o Pix do Jean Thompson, hein? Vai pra arremesso de bonificação, Gustavo. Bate no ar, nada feito na tentativa de rebote, melhor para a equipe do Botafogo. Vai ligando, Capeleço. Parou, girou, olhou, pensou e a defesa do Gio deu um tapa na bola na mão do Matheus Soares. E tem enquete no chat, hein? Tem enquete no chat, faltam 8:17 para o fim do segundo quarto. Tijuca 15, Botafogo 14. Vai bater o lateral. Ali o Matheus. Vai girando. Zibek. Gira a bola, Capeleço, na cabeça do garrafão, não é a dele. Tem giro, passe extra. Tem Capeleço. Pra cima do Gustavo. Mais um passe extra, faltando 2 segundos. Tem arremesso, bola lá dentro do Lucas Rodrigues. É o que você falou, né, Jean? Botafogo tá passando muito a bola. É, procurando um passe melhor. Agora definiu certo. Como é que, Lucas, como é, que é o nome daquele negócio que pessoal, tem um cara que fala aí? Né? Sempre tem um passe melhor. Sempre tem um passe melhor. O Botafogo parece que tá vendo as nossas transmissões, né, gente? É a frase do Merlin.
Arremesso da zona morta de 3, nada feito, a bola passou batida direto. Tem contra-ataque agora puxado pelo Matheus. Na bandejinha ele bota a bola lá dentro usando a tabela. Agora ele foi com um pouco mais de concentração, né? Teve outra bandeja no contra-ataque que ele errou. Agora ele se redimiu. Jô, Gustavo. É caixa. Partiu, atirou, arremessou, nada feito na tentativa do rebote, melhor pro Zibek. Zibek com a bola. Que isso? Fez o fake, enganou o Gio e foi lá dentro para 2 pontos. Rapaz. É, a giradinha de cabeça do Zibek ali era malandragem. 20 a 15, abre 5 pontos a equipe do Botafogo e perde tempo, Daniel Belo. Alô, câmera Grill, joga essa câmera para cá. Joga essa câmera para cá para a galera conhecer o Marin Callazans. Opa. Aí ele aí, ó. Aí sim. Mais um pouco. Tamo junto. Boa noite, rapaziada. Dá o like, se inscreve no canal e ajuda como puder. Tamo junto. E é isso. E você, esse rapaz aqui, você conhece, rapaz? Ah, o pessoal já conhece, não precisa aparecer, não. Ó, comenta aqui a Aline Beltrão, vamos, galera, fazer o Pix pro Jean, o melhor que nós temos. Tá aí na tela o Pix, pra quem quiser contribuir, dá essa moral pra gente. Lembrando que é uma transmissão totalmente gratuita, você não paga nada pra assistir. E pode ajudar a gente aí no Pix. Lembrando que precisamos da ajuda de vocês aí pra nossa logística, deslocamento, alimentação. Baduzinho Santos comenta, sexta-noite... Nada melhor que uma ótima transmissão dessas feras. Parabéns. É isso, Baduzinho. Ah, valeu. Boa recuperação junto. Aí, moleque. Melhoras aí, Baduzinho. Henrique, parabéns pela excelente transmissão. Hugo Assis, Jean Bravo da RJ. Valeu, Henrique. Valeu, Hugo. Aline Beltrão, boa noite. Solange Capereço, minha mais nova amiga. Família Capereço, Neiva Capereço comenta. Botafogo pra cima. Torcendo de Cascavel, Paraná. Capereço vai pra cima. O Everton comenta, sabe, Jean. Sabe o que esse barulho foi? Esse barulho? A cobrinha? É. Everton Soares, demais. Jean cobriu o Sul-Americano, é brabo demais. Tamo junto. Exibeck, você já comentou, né? É. E é isso. O Everton comenta aí também. Grande abraço, minha família. 10 likes pra gente chegar a 100, Merlin. Tem comentário lá embaixo, hein? Chegou mais comentário? Chegou comentário lá embaixo. Ah, qual é? Que bonitinho. Mandando um coraçãozinho. I love you, my brother. Um abraço, Merlin Calazans. Tamo junto. Do caso, eu mesmo. Fragmentado. Eu comento e leio meu próprio comentário. Igual tu manda o áudio e escuta o que tu mandou, né? Não é não? Vem o Tijuca no ataque. Cheio de substituição, hein? Big Joe ali. Conseguiu entregar a bola no Joe. Joe, bola embaixo. Tem giro, não. Um contra um. Passe extra, infiltração. Chute pra fora. Mais uma infiltração. Tentativa do floater, nada feito. Mais um rebote do Matheus Oliveira, hein? Zibek. Zibek no passe extra. Tem arremesso de 3 pontos! 1, 2, 3 pontos do Lucas. Que passe sensacional do Zibek. Que passe foi esse, Jean? Lucas tá quente hoje, hein? Ah, que assistência. O Lucas tá quente hoje, hein? Tá demais. Tá querendo o jogo. Chamou na infiltração. Preferiu o passe pro Gio. Parou, estancou da zona morta. Nada feito. Mais um rebote do Zibek. Já vem trazendo aí nos handles. Faz o fake. Tentativa de bandeja, Zibek. Que isso? Joga demais, que cara. Que isso? Isso aí eu avisei lá no início do jogo, hein? Fioravante. Zibek. Nossa senhora, hein? Já abre 10, 11 a 5 é parcial do segundo quarto. É isso aí, 25 a 15, faltando 5:45 pro fim do segundo quarto. Tijuca na bola, no ataque ali, Miguel dos Santos, o índio. Agora sim o índio. Ou também Xamã. Vai pro floater, sofre a falta. Não, parou, estourou. É índio ou pode ser também Xamã da Chopi. Mandar um salve pra galera nos comentários aí, tamo junto. Todo mundo tá comentando. Aí, olha o comentário do Zibek, não vou falar mais nada. O Marquinhos é o cosplay do Calazans. Só pra confirmar, né? Quero ver se o Marquinhos tem aquela bola de 3 do 45 que eu meti hoje no treino, hein? Ele tem 45, 150 graus. Ele tem de onde ele quiser. 490 graus, não sei o que quiser. Salve, Marquinhos. Tamo junto, irmão. É o Marcos. É, só bota o meu nome na herança. Olha a roubada de bola. Opa. Do Gio e teve falta antidesportiva do Matheus. Matheus não estava prestando atenção, sofreu o roubo de bola e teve que parar o ataque. E isso é falta antidesportiva, né, Jean? Exatamente. Só para explicar para a galera. É, a falta ali onde ele não visou a bola, né? Só visou parar o atleta adversário. Então, com isso, falta antidesportiva. Tubarão, tamo junto.
Família Palma em quadra, Vitor Hugo e Gabriel Giga. É a tropa de Japeri. O Giga tá aqui embaixo da gente, tá na aqui, bancada, pô, tá assistindo aqui o jogo. Salve, Giga, tamo junto. Bernardo Malta, bora Tijuca. Ó, quem vai salvar nosso Pix aí, ó. Aí, ó. Bernardo Malta do Raizeiras, vão mandar aquele Pix pra ajudar aí no intervalo. Mas o Bernardo no Malta é sempre brabo, né, cara? Não, eu sei que ele sempre fortalece. Ele sempre dá aquela moral e hoje eu sei que não vai ser diferente. Raizeiras na veia. Tamo junto. Converte o lance livre aí, o Gio, o segundo. Cara, sabia que uma das minhas primeiras dunks, quando eu voltei, de lesão, foi no Instagram dele, sabia? Que maneiro, tava lá, cara, na Lagoa, ele gravou, metia a dunk lá, foi maneiro, hoje foi maneiro. Hoje em dia tu dunka como quem respira, né? Olha, o Gio na tentativa de bandeja, converte mais dois, diminui, hein? 25 a 18, era 10, agora é apenas 7. O pai do Gustavo que tá gritando no nosso ouvido, maravilhoso. Joga junto, joga junto. Joga junto, tá certo, tem que ser. É a tropa do empurra. Lá ele. É bobeira. Arremesso de três pra calar os críticos do Lucas Rodrigues. Lucas tá pegando fogo. On fire. Tá pegando fogo, on Lucas. Fire. Tá muito afim de jogo. E tá defendendo demais ali o VH, hein? O VH voltou. Quase perdeu a posse de bola ali, tá tudo bem com ele. Perde o bloqueio, tem pick and roll. Mas o Lucas tava ali pra impedir o passe pro pivô e a posse de bola da equipe do Tijuca, faltando 9 segundos de posse. É, vai rolando um trash talk ali, hein? E o Matheus acabou de sair, já vai voltar agora no lugar do Zibek, hein? Zibek vai dar uma descansada. Jogou, né? Tá jogando demais o Zibek. Sai aplaudido, né? Jogando demais. Tanto em pontuação, tanto em assistência, né? Verdade. Gio. VH. Opa. Da zona morta de 2 pontos. Pisou na linha. Vantagem tem 8 apenas, hein? Falta no 4:35. Vai girando a bola a equipe do Botafogo. Matheus. Capeleço. Entrega a bola embaixo. Olha esse fake. Vai pra onde, meu amigo? Excelente bola do Matheus Soares. Podia cravar pra dar emoção, hein? Podia, né? Mas foi humilde. Olha o VH. Marcado pelo Capeleço. Agora voltou. Olha só. É a segunda ou terceira vez que o Capeleço estraga um ataque do Tijuca só por existir. Só por existir não, né? Por fazer um excelente trabalho defensivo. Né? É o que eu citei naquela hora, ô Merlin. A equipe do Tijuca tá sem armador, cara. Ó, portanto que vai voltar o Gustavinho. É só ele que é o armador de É, ele que tá armando, exatamente. Ofício, né? Então, o VH tá fazendo uma coisa ali que ele não é tão acostumado a fazer. Ele é definidor. Exatamente, é um ala. Pra definir, né? Não tem tantos handles assim. Gira a bola, a equipe do Botafogo. Olha o Fialho aí, do Garrafão. Nada feito. Olha o Fialho recebendo a oportunidade aí. Atleta sub-18, lá de Kissamã. Ele conhece Kissamã? É longe. É longe. Depois de Macaé. É longe. É o filho da Dona Cida. Um abraço, Dona Cida. Ó, pode ver que até o Davi tá trazendo bola hoje, cara. Nossa senhora. Ele é pivô. É. Tá mostrando aí. Tal qual o Jokic. Ó, o VH. Falta. Cometeu a faltinha ali o Francisco Fialho. É, o pessoal fica pedindo ali uma cotovelada do VH, hein. Ele tentou dar o facão ali, o excesso de força. Essa aí, não sei não, hein? O Capeleço já jogou até adulto, né, cara? Ele é, tá então acostumado ele, a marcar. Marcou o Iago, ele não tá, né, nem cara? Aí. Ele não tá nem aí. Capeleço, amigo do Iago. Não é qualquer um. Exato, ganhou um tênis de caramba, né? Tava lá nesse dia. Vamos lá, galera. Vamos deixando um like aí pra ajudar. Falta 2 likes pra chegar a 100, Merlin. Ah, vamos. 2 likes pra chegar com a 100. Com 100 likes eu volto segundo, hein? Verdade, verdade. Não, 150. 150? Com 150, Merlin volta segunda. Ó, e com 150 a gente vai entrevistar um atleta no final aí, hein? Opa! Com 150 likes aí, vamos entrevistar, trazer uma entrevista. Beleza? Então só se a gente bater a meta de 150 likes. Vamos. Quantas pessoas estão assistindo, gente? 140. Ô, rapaziada, vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vou bater lance livre. Ali. O VH. Converte o primeiro. 19.864 inscritos. Falta então 136 para chegar aí a 20 mil. 100 likes, hein? 100 likes. Chegamos. Chegamos a 100? Chegamos. Aí sim. Não converte segundo rebote do Gustavão. 30-21, 9 pontos de vantagem. Capeleço. Ei. No passe extra. Ah, aí não, né? É. Refugou. Sabe quando o cavalo tá na pista de equitação? Falta técnica no banco do Botafogo, falta técnica no Peri. Mas eu acho que é porque ele tava reclamando justamente desse lance. Eu acho que pode, cara.
você jogar a bola no chão e segurar ela depois, eu acho que bom, isso pode. Fica aí uma questão que eu vou precisar estudar. Rapaz. Capelesse é o Iago do Botafogo. Converte o lance livre ali. O Jô. É, vai se tornar. Vai se criando. Jô com o tênis do Bob Esponja ali, hein? Vai se criando um tênis climazinho estranho, hein? É, tênis ali do Plankton. É brabo, não é? Você que vê, pô, essa série do Kyrie. Ó, vai entrando aí agora o Beltrão, hein? Beltrão cria do JTC. A mãe dele tá aí na área. Assistindo e a arbitragem vai lá, hein? Ih, parece que vai tirar a molecada dali de trás. Oi? Vai tirar o pessoal que tá sentado aqui próximo da quadra. Tem um pessoal sentado aqui embaixo da quadra. É, o pessoal do adulto, pô. Aí se não tirar o pessoal ali, não vai ter jogo, diz a arbitragem. Ih, rapaz. É então, isso mesmo? Exatamente. Tá esperando lá, a arbitragem até parou. Aproveita então essa paradinha para participar da nossa enquete. Nossa enquete conta aí com mais de 50 votos, Merlin. Tá bom, hein? Vamos para 100 votos, pô. Se tem mais de 100 pessoas assistindo, a gente usa esse tempo, usa esse espaço para pedir que a galera interaja o máximo possível com o canal, né, Jean Thompson? Se inscreve, dá seja like membro. No vídeo, seja membro, dá like no vídeo. Quem puder ali dar aquela fortalecida no Pix, a gente agradece. A gente sempre traz aqui essa necessidade aí da logística, né? E custa, né? Tem custos pra gente poder trazer o melhor da base do basquete carioca pra você em todo lugar do mundo, quiçá do Brasil. Gustavo infiltrou no flow, ter nada feito. Tá pedindo contato do Capelesso ali, nada feito. Tem ataque da equipe do Botafogo. Pediu a jogada ali o Matheus. Vai girando, Capelesso, Matheus da zona morta. Vai girando. Recebe, tem infiltração, mais um passe, tem arremesso da zona morta, a bola passa direto na tentativa do Gustavão, melhor para o Gio. Gio vai acelerando com ela. Pede calma ali, Daniel Belo. Eita. Tem arremesso, nada feito. Rebote do Capelesso que já vai puxar. Toma ali velocidade. Tem passe, recebe mais um passe, vai girando. Mais outro, é linha de passe, tá arremesso de três, a bola bate no aro. Rebote do Gustavão, mas marcou a falta na disputa do rebote ali do camisa 11 da equipe do Tijuca Tênis Clube, o Davi dos Santos. É, hoje o garrafão. Eita! É do Gustavão. Informação, Jean Thompson. Fala comigo. Ó, time out. O Flu tá tomando um sacode do Fla no sub-23. Primeiro quarto, mais de. Que isso, cara? Mais de 69 pontos pro Flamengo. Primeiro tempo, né? Só pode ser. Não, mas calma aí também, né, pessoal? Quarto. O Fluminense tá totalmente desfalcado. Patrícia e Fábio, transmissão braba, Jean, Fábio, basquete CDD aqui. Tá alô, na tela CDD. Aí, tá na tela aí, quem quiser ajudar, importante. Faça aquela contribuição, ajuda a gente pra gente continuar transmitindo mais jogos. João, posso ler os comentários aqui ou você tá lendo aí, Merlin? Tamo aqui, né? O pessoal comentou aqui sobre o Flu está tomando sacode pro Fla no sub-23, primeiro quarto, mais 69 pontos para o Fla. Primeiro quarto, né? Calma tempo, aí, né, pessoal? Primeiro tempo. Pelo amor de Deus. Mas o que acontece? O Fluminense teve os 12 jogadores expulsos na última partida. Nossa, os 12. Senhora. O Tijuca, né, teve 3 para contar a história, né? Agora o Fluminense, ninguém pode jogar o jogo de hoje devido à confusão que teve lá. Então, a gente não fez esse jogo, a gente estava fazendo Botafogo e Flamengo. Que inclusive estava com mais de 800 pessoas simultâneas que aqui, jogo, hein? Que jogo, amigo. Que vamos chegar. Ó, tá aqui, ó, transmissão braba, Jean, Fábio Basquete CDD aqui. Valeu, Fábio, tamo junto. Aline Beltrão tá nervosa. Calma, Aline, calma, respira. É a mãe dele, fica tranquilo. Bebe uma água. Tá na tela aí, pessoal, contribua no Pix, dá essa moral pro nosso canal. Contamos, precisamos da ajuda de vocês, da colaboração. Ajuda qualquer muito. Valor, qualquer quantia, pra gente continuar transmitindo aí mais jogos pra vocês, hein? Qualquer valor. Qualquer rapaz. Valor, um real, dois, três. Pode mandar pix de um real pra mandar mensagem, não tem problema não, a gente aceita. 30-22 vai vencer a equipe do Botafogo, futebol e regatas contra o Tijuca Tênis Clube, faltando 2 minutos e 39 segundos e 6 décimos de segundo, que às vezes é importante. Merlin, falta 34 likes pra gente chegar na meta de 150 pra você voltar segunda-feira, hein? Olha, faltando... Alô, rapaziada. Quem tá gostando, dá like. Quem não tá gostando, dá like também pra dar moral pro João. Boa, boa. Né? Posse de bola da equipe do Botafogo. Vai girando. Capelesso no passe extra, arremesso da zona morta de três, bate no aro. Falta. E acaba pegando um rebote. Mais uma falta, vamos ver de quem foi. Falta do Gabriel Saião em cima do Matheus. Falta do Gabriel.
Merlin. Matheus tá demais hoje, Jean Thompson. Faltam 136 inscritos pra 20 mil, hein? Ô, galera, vamos fechar essa marca de 20 mil, vamos? Vamos fechar. Ou então abaixar pra amanhã bater, né? Tem infiltração, usando a mão esquerda do Lucas, nada feito o rebote do Gio. O Gio também tá jogando, não sai de quadra, né? Sim, sim. É o mais velho da equipe, né? Então, chamando a responsa. Parou, estancou, arremessou de dois pontos. Rebote ofensivo, usando a esquerda, nada feito, melhor pro Gustavão. O Gustavão viu o Capeleço disparando, mas preferiu armar o jogo desde o início. Agora sim, Capeleço no perímetro. Segura, para, pensa. Entrega a bola pro Matheus Oliveira. Vai abrindo, girando. Eita, vem arremesso vai de dois depois do crossover. A bola gira e não entra. Rebote defensivo da equipe do Tijuca na mão ali do Felipe Tânis. Quase highlight, tá? Nossa senhora. Vai girando. Pivô contra pivô. Gosto assim. Que defesa do Gustavão. Olha a defesa do Gustavão. Melhor pro Capeleço, que já vai acelerando. Capeleço sofre a falta. Joga a bola pro alto. Ela não cai. Lembrando aí que o Botafogo já estourou o limite de faltas coletivas, mas o Tijuca cometendo apenas a sua terceira falta. O que, que aconteceu ali, Bernardo Marinho? Malta, mandei o Pix, se o Tijuca ganhar, eu vou mandar mais. Pô, aí a gente não pode ser envezado, né? Pô, faz isso não, Bernardo. Não, tá ótimo, já mandou. Ah, tá bom, obrigado. A gente não consegue ver porque estamos aqui, a gente tá no meio da transmissão. E fica no roteador, né? Se cair, eu botar o roteador lá, pode cair a transmissão. É. Então, pra quem quiser contribuir, tá na o tela mais uma vez. O foco é o basquete, né, rapaziada? O foco é o basquete, a gente sabe que o Pix ajuda, a gente agradece sim, muito. Sim, sim. Mas o foco é, verdade, o basquete é aqui no canal. Jean Thompson, eu sou Merlin Calazans na narração hoje, dividindo aqui os microfones com meu grande amigo e parceiro de transmissões, Jean Thompson, o homem das dunks. Para. Campeão do torneio de enterrada, da pelada de fim de ano do Fernando Medeiros. Tô mentindo? Então pronto. Gratidão, meu amigo. Eu matei duas bolas de três. Mas quem ganhou ali o Vale Compras da NBA Store? O que você pegou no Vale Compras da NBA Store? Cara, eu dividi com os outros dois meninos. É muito humilde, namorado. Eu dividi com a rapaziada, mereceram também. Tentaram mandar umas dunks ali diferenciadas. Vou explicar essa história pra vocês, gente. Faltando 1 minuto e 29 pro fim do segundo quarto. Teve o campeonato de três na pelada de final de ano do Fernando Medeiros. Ex-Big Brother, influência, trabalha na NBA Brasil. Pessoal conhece. Todo mundo sabe quem é Fernando Medeiros, né? Foi Jean, o JV e o Logan. O Jean ganhou. Ele pegou o Vale Compra. Não precisa ficar falando valores aqui, mas ele pegou o mil Vale real, Compra. Pô, foi R$1.000 de compra. Pegou o Vale Compras da NBA Store lá da Barra da Tijuca. O que, que ele fez? Ele dividiu com os outros competidores. Se esse moleque não é humilde, não merece muito na vida, se ele não merece tudo de bom nessa vida, eu sou a geladeira. Como eu não sou a geladeira, ele merece tudo de bom na vida. Não, você é maior que uma geladeira, né? 1,98 de altura. É, ó, H Lorde Player, vocês estão aí na quadra? Estamos aqui ao vivo no ginásio Oscar de Maia. Se você chegar aqui agora, você vai ver a gente. Exatamente. Olha só, Rendo! Spin move. Sofre a sexta e a falta, mostrando que tem sim muita mão esquerda o Matheus de Oliveira, numa jogada plástica e bonita demais aqui nesse jogão do Sub-23. Tá mostrando por que ele não sai de quadra, né? Spin move, não. E é a partida de estreia dele, né? São 6 pontos já no jogo, pode chegar ao seu 7º agora. Sem contar que ele é muito importante no rebote, né, cara? Defensivamente. Nossa, joga demais. O Matheus, jogador na posição 4, né? Desde quando eu acompanho ele, né? Ele é cria do Fluminense. Desde quando eu acompanho o Matheus, ele sempre foi muito aguerrido na defesa. Um jogador de muita raça, de muita vontade. Joga dos dois lados da quadra. Exatamente. Mostrando aí. E lá no Paulistano ele era o pitbull, né? Na equipe do Paulistano ele era o cara que realmente animava o time quando o time estava desanimado. Marcava o melhor jogador do time adversário. Acompanhei um pouco da trajetória do Matheus lá. O irmão dele é o Antônio, que tá no Paulistano, tá lá no Sub-18. É isso aí. Ele foi pra Joaçaba, né, Santa Catarina, e agora tá voltando aí pro Rio de Janeiro. Olha aí. Converte aí agora, fazendo o terceiro ponto seguido dele. Ó, marcação pressão, hein? Jogada de 3 pontos pra equipe do Botafogo. Marcação pressão contra a Toro. Olha só quem quase ia roubando ela, Matheus Oliveira. Cara, o Tijuca... Ó, timeout, ô Merlin, timeout. Time out. O que acontece? Essa marcação pressão aí do Buiú, creio eu que ele já tá fazendo justamente porque a equipe do Tijuca tá sem os seus armadores principais, né? Que tá sem o Juan, tá sem o Xisto. É, então, o Gustavinho, um garoto de 17 anos, tá tendo que fazer isso.
Então eles estão tirando o passe do Gustavinho. O Gustavinho não recebe. Então automaticamente um ala ou um ala pivô vai ter que levar essa bola. Então tá aí também o porquê o Buiú tá fazendo... Complica demais, né? Complica exatamente, demais a saída de exatamente. Bola. Exatamente. E assim, eu tô gostando, cara, da apresentação do Tijuca. Parou um pouco no marcador, né? Ali parou nos 22 pontos, mas... É, pra equipe que tá jogando sub-17, sub-19, cara, tá se virando nos 30 e tá jogando bem. A diferença de idade, gente, ela é muito mais gritante na categoria de base do que no adulto. Verdade, verdade. Porque você tem, literalmente, muito menos tempo de vida e mais tempo de basquete. Um ano, dois anos faz muita diferença. No condicionamento físico, no cardio, na força, na técnica, na tática, no entendimento do esporte. Então, a gente sabe que é muito mais complicado. Para um sub-17 jogar um sub-23, meu amigo, pô, são quase 5 anos aí de diferença, né? Merlin, como é que tá teu Instagram pro pessoal seguir? Meu Instagram tá MerlinSanity, Merlin S-A-N-T-Y. Merlin S-A-N-T-Y. Isso, MerlinSanity. Segue lá, rapaziada. Segue lá, galera. No Instagram, segue no Insta, eu, tá aí, ó. Eu fiz um reel hoje. Muito bonitinho, pô, você gostou? Maneiro aquele reel. Ficou lá. Maneiro, né? Botou legenda. Até eu apareço no reel. Pô, claro que você aparece no reel. Pô, siga no Insta, arroba M-E-R-L-I-N, Merlin de... Merlin Sanity. Merlin de... Leroy Merlin, né? É, não. Eu não tenho nada a ver com a marca. Se a Leroy Merlin quiser me patrocinar, por favor, pode mandar DM. Mas não é o caso. Leroy Merlin. Pô, queria muito. Se eu tivesse 1% da Leroy Merlin... Tu estaria com 8 câmeras transmitindo hoje aqui já. Caraca! É. Câmera até dentro do vestiário. Ele tá, né, com a camisa da Leroy Merlin também. Aí tá. Boa. Vai, Jô, bateu o fundo, bola. Tem. Ali a armação na hora. Olha a defesa perturbando a equipe do Tijuca. Jô consegue passar. Entrega pro Gustavinho. Gustavinho começa tudo. E passe perigoso. Ah, se lamenta muito. Sabe que a bola foi muito alta? O Daniel Belo só olha pra ele. Cara, acho que é a primeira vez que eu vejo o Daniel Belo sentado no banco, cara. Cara, eu nunca vejo ele sentado hoje no banco. Hoje foi. Ah, ele já levantou. É, só porque ele te ouviu. Tinha alguma coisa estranha. Mentalmente ele te ouviu. Zibek voltou, hein? Matheus. Faz o giro. Perácio. Matheus de novo. Que trabalho. Tem passe. Tem bloqueio. Tem pick and roll. Acabou cometendo a infração. Ali o Lucas. Aline Beltrão. Já tô seguindo o Berlim. Valeu, Aline. Dá uma olhada lá no último reel. Que tem o Jean, tem participação Reposta, especial do Jean. Dá moral lá, que eu vou voltar a fazer muito conteúdo aí voltado pra narração, os bastidores da narração. Quem quiser me seguir, ver que é rotina de jogo, como é que a gente faz pra vir pro jogo, como é que a gente faz pra vir. Olha o erro de passe do Gio. Mais uma excelente defesa da equipe do Botafogo. 33 a 22, faltando 44 segundos pro fim do segundo quarto. Abriu 11 e quer abrir mais aí, que na volta do Gustavão vai dar descansar o Capeleto. Pessoal, convidando vocês aí para o intervalo participar do nosso podcast, da nossa resenha aqui, hein? A gente tem muito o que passar para vocês aí, parceiros do nosso canal, falar um pouco sobre a partida também. É com você, Merlin. Tamo junto. Zibek, olha o passe para o Gustavão. Livre, leve e solto, tem a falta. Marcaram com certo delay ali, mas foi, né? Falta do Gio. É, rapaz, torcida não foi nem um pouco a favor, né? É, ninguém gostou, não. Merlin, 23 likes pra você voltar na segunda-feira, hein? Pro Opa, Fla-Flu, hein? Dá o like, rapaziada. Dá o like, que eu quero fazer esse Fla-Flu, porque é clássico. Aí o Fluminense vai vir mordido, né? Porque aí, já que hoje não tá jogando, e vai vir lá, completo. Né? Exatamente. A bola girou e não entrou no arremesso do Gustavão. Solange Capereza, siga essas duas férias. Obrigado, Solange. Converte o segundo ali o Gustavão. Agradece. Vai voltar o Capeleço para pressionar, né? Capeleço é o carrapatinho. Capeleço que contra o Flamengo não teve muito tempo de quadra, né, Merlin? Hoje... É, a altura foi um fator para ele ficar pouco tempo em quadra. Hoje ele tá muito tempo em quadra. Começou no banco, mas já tá pressionando bastante. Olha o Gio. Falta. É, foi falta ali do Matheus. Tá para dois lances. É, não tem como. Já estourou o limite de faltas ambas as equipes. Vai arremessar dois. 34 a 22, 14 pontos a favor da equipe do Botafogo. Faltando 27 segundos para o fim do segundo quarto. E volta Gustavão. E até essa substituição ali do Tijuca. Mas tá no banco ali o Thiago, o João Guilherme.
Volta aí, Tijuca. Volta tá, Big Joe. Tijuca tá bastante tempo parado nos 22 pontos, né, Merlin? 22 alguns naquela, minutos. O número minutos. De maluco não quer largar. Alguns minutos. É verdade? Tem esse negócio aí com 22 é número de maluco, Merlin? Você cara, acredita não, nesse negócio aí? Não, numerologia não. Eu também não. Eu só gosto de usar meu número mas, de camisa quando eu posso. Qual o significado do seu número? Do meu número? É. Eu jogo com a 14, né? É o dia do meu aniversário. Oscar Schmidt. Rogério Kafka. Ah, do pai do Kafka, né? Exatamente. Pô, o filho dele joga demais, é cara. Por causa do Rogério. Não é por causa do Oscar, é por causa do Rogério. Ah, é que você falou isso comigo no jogo contra o União Corinthians, exatamente. É verdade. Foi o jogo que mais teve audiência no CRBG TV, foi, mais de 130 foi. Mil visualizações. Foi. A gente caramba. Tava fazendo esse jogo. Zibek. Entrega a bola ali pro Matheus. Girando. Velácio. Zibek. Pé de calma, roll. Marcado pelo Índio. Faz o crossover em cima do Big Joe. Deu espaço pra ele. Ele tentou a bandeja no Figueirão, nada feito. Olha a roubada de bola. Tem arremesso. Meu Deus, se essa bola cai. Acabou. Se essa bola cai, é fim. De segundo quarto, 34 Botafogo Futebol Regatas, 23 Tijuca Tênis Clube. Numa parcial de 20 a 13. Aí vence o primeiro e vence o segundo quarto a equipe do Tijuca. Abre 11. E agora a gente vai pro nosso podcast ali. É, meu amigo. Primeiramente, Merlin, antes de tudo, antes de a gente começar, preciso falar dos nossos parceiros, bota né, cara? Aqui, ó. Bota aqui. Preciso falar dos nossos parceiros, preciso falar da TV Cognitiva. E TV Cognitiva é o nosso patrocinador oficial. Tá aqui, ó. Você que sabe achar aí, cara. Tá aqui no cantinho, TV Cognitiva. Aqui na frente. TV Cognitiva é uma página de highlight. Você que pode, segue lá, TV Cognitivo no Instagram. TV Cognitivo que forneceu essa mesa de som pra gente, forneceu essa câmera que tá filmando, microfone, fone de retorno. Então segue lá, TV Cognitivo é nosso patrocinador oficial. Precisamos da ajuda de vocês. Quanto mais seguidores a página TV Cognitivo chegar lá pra eles, mais firma a nossa parceria e melhor fica a nossa transmissão. Porque próxima meta já é uma câmera profissional. Qualidade, não uma, né? Não então. Uma... Como é que a gente pode dizer? Webcam? Não, não vai ser uma webcam, já vai ser uma câmera profissional, aquela que dá zoom, já vai ter investimento de VMix, VMix tem como botar replay, vai ficar outro nível, então imagina precisamos o jogo aí. Da base com replay, diretamente aqui no canal de Antopes, quase com 20 mil, né, Antopes? Quase 20 mil, falta cento e pouquinho. Pessoal, e agora a nossa segunda parceria vai pra tela agora, Bernard Design. Pra você que não conhece o Bernard Design é ele quem faz a nossa arte, inclusive você entrou em contato com ele lá, Merlin? Ainda não, mas a gente já trocou figurinha, já trocamos likes. Aí sim, ó. Começa assim, primeiro você troca like, depois você vai na DM, troca uma ideia. E é o interessante, usando o cupom Jean Thompson, Merlin, você ganha 50% de desconto. Nossa, você não, eu vou usar. Você quer fazer duas artes com ele, daria 60 reais, você vai pagar 30, porque você vai usar o cupom Jean Thompson. É isso aí. Quer uma arte utilizada? Entre em contato com NARD_designer no Instagram. @nard_designer, então pelo WhatsApp que tá aparecendo aí na tela. Nard vai fazer uma arte nossa maneira aí pras próximas transmissões. Aquela fotinha lá que a gente tirou já serve, né? Já serve aí. Mandar pra ele depois. Pro Sub-23 aí. Então, mas o Merlin só vai voltar se chegar a 150 likes. Estamos com 134. Rapaz. Tá bom, vamos dá tempo. Ó, a rapaziada de CDD tá falando de você aí atrás, Elias. Já o Elias lá atrás, com 2,11m de altura. Dá um salve aí, Elias. Manda um salve pra CDD, manda um salve pra CDD, só falar. Chega aí. Valeu, rapaziadinha da CDD. Tamo juntão, rapaziada. E é isso, pessoal da CDD. Tá gostando do jogo, Elias? Mais ou menos. E é isso, ó. Nossa segunda parceria vai pra tela agora. Merlin, já a gente volta. Fala, galera. Tudo bem? Me chamo Patrick Neves. Trabalho com voltosoterapia, massoterapia. Cuida aí dos atletas aí, tá? Hoje eu tô aí com o ilustre Jean Thompson. Vai fazer um trabalho aí nas costas aí. Trabalhar essa região das costas e das pernas dele, que ele sente muitas dores, muitos incômodos nas costas, isso aí atrapalha até o rendimento dele de trabalho e treino. E hoje aí a gente vai fazer esse trabalho e depois vocês acompanham aí, valeu? Então, fiz uma avaliação aqui nas costas do Jean. Foi encontrado muitas contraturas musculares, entendeu? Muito encurtamento da musculatura das costas. E agora a gente vai liberar esses nódulos, a gente vai fazer uma liberação muito boa aqui nas costas dele.
Spazzing out Pluto. Spazzing out Pluto. Rapaziada que tá assistindo a transmissão ao vivo aí, ó. Tô saindo aqui, outra pessoa. Aí, todo roxo. Mas valeu a pena, irmão. Tamo junto. Entre em contato com o número que tá aparecendo aí, Patrick Neves. Ele vai até a sua casa. Valeu? Agenda com ele. Marca o local, você vem ou ele vai até a sua casa. Naquela promoção que só o canal Jean Thompson oferece pra vocês. Tamo junto. Valeu, galera. Acompanhou aí, rapaziada, Patrick Neves, massoterapeuta, ele que deu um jeito na minha coluna, cara, tô até mais à vontade, cara. Que bom, já, que bom. Alô, tô Patrick, até mais à tamo vontade, junto. Tamo junto, Patrick. Tem cupom? Tem cupom? Tá, não tem jeito, né? É. Só falar que foi através do canal Jean Thompson que vai rolar aquela promoção. E tá aqui, ó, no meu lado direito, Merlin. Para que serve isso aí? Explica pro pessoal. Rapaziada, vou falar de novo e vou repetir quantas vezes forem necessárias. Jean Thompson, canal Jean Thompson, com quase 20 mil seguidores, trazendo aí o melhor do basquete de base do Rio de Janeiro já há 4 anos. E essa transmissão, para ela existir, vocês estão vendo aqui, ó, tem microfone, tem fone de ouvido, tem mesa de som aqui na frente, tem notebook. Isso, tu tem câmera, que, né, que vocês estão conseguindo ver a gente através dela. Tem lanchinho. E, rapaziada, tudo isso é do bolso do Jean. Do bolso do Jean, da mãe dele. E esses patrocinadores, eles são, né, facilitadores. Fornece equipamentos pra gente. Fornece equipamento. Só que esse equipamento, ele tem que ir do ponto A ao ponto B, da casa do Jean. Já mora em São Cristóvão. Tem que vir pra cá. Está em Botafogo. Amanhã, volta pra cá, não é isso? Amanhã aqui, domingo Tijuca. Domingo Tijuca, segunda-feira Fluminense. Rapaziada, é deslocamento. Quem conhece o Rio de Janeiro sabe que deslocamento não dá pra ir de ônibus. São duas malas, tem muito fio, tem equipamento, tem tomada, tem extensão. Então, esse Pix, a gente pede, o Jean sempre pede nas transmissões, esse Pix é para ajudar na logística, é para comprar uma aguinha, quero sentir, obrigado. É para comprar uma aguinha, é para o Jean poder se alimentar entre uma transmissão e outra. Às vezes o Jean faz 3, 4, 5 jogos seguidos, tem que lanchar, tem que almoçar, tem que jantar, é necessário. Então, ele pede, hoje eu estou pedindo em nome dele, para fortalecer essa transmissão, para ele poder voltar para casa em segurança, para ele poder ir se deslocar, né? Entre as transmissões, entre os locais de transmissões, com segurança, né? E aí a gente pede, quem puder contribuir, gente. Não, ah, pô, tá apertado, tudo bem, tudo, fica tranquilo, dá o like. Se tá apertado, dá o like, tá bom demais. Quem puder, quem estiver gostando aqui do canal, da transmissão de hoje, do Tijuca e Botafogo, manda o Pix, o valor que vocês quiserem e puderem, tá, rapaziada? O Pix tá no QR Code, a chave é o número do celular do Jean, tá? Jean. É isso, meu amigo. Jean, tem Glória Nunes pedindo a torcida do Tijuca. Ah. Nilza. Tia Glorinha, mãe do índio. A Nilza Nunes. Como tá meu Felipe, Jean? Felipe hoje um pouco acanhado, né? Tá. É, pouco acanhado. Contra o Pinheiros, ele meteu a bolinha de 3 dele no profissional, né? Eu vi. Fiquei muito feliz. Narrei essa bolinha, inclusive. Sim, hoje ele tá um pouco mais acanhado, porque tem ali o Zibek que tá comandando um pouco mais a partida. O Lucas hoje pontuando demais, o Matheus muito bem também, então hoje tá bem dividido. Ó, o Magno comentou, e esse jogo contra o Fla aí? Segunda tu vai transmitir, né? Pai vai jogar. Só vai ter transmissão se bater 150 likes hoje, cara, pro Merlin poder chegar lá e narrar esse jogo. Tem que dar eu tô ajudando aqui o canal pro Jean poder ter um descanso, gente, que vai narrar 3 jogos amanhã. Amanhã são 3, domingo são 6. Aí, 6. Vai aí comentar, tem comentário vai comentar da sábado. TV. Então já conta como jogo também que tu vai falar pra caramba. Segunda-feira, sub-23. 7 jogos em 2 dias, sim, é complicado, sim. Rapaziada. Amanhã a gente tá aqui, hein, pessoal. Inclusive, amanhã, a partir de 9 horas da manhã, estamos ao vivo aqui para Clássico, tá? Botafogo Fluminense pelo sub-17, sub-13 e sub-15. Tem gente aí que vai jogar, hein? Tem a molecada que tá aí, tem já vai jogar. Tem gente aí que vai jogar. Exato. E domingo tem... domingo tá pra acontecer o jogo mais disputado do Rio de Janeiro. Que isso. Sub-16, Botafogo e Tijuca. Que isso. Tijuca e Botafogo. Gostamos. Eu não ia transmitir esse jogo porque o meu time vai jogar, a Caio Sport vai jogar. Só que como eu vou fazer já o 12 e o 14, pra não deixar o pessoal do 16 de fora, aí eu vou fazer também. Ah, então tem que ser Pix. Entendeu? Então, pra isso a gente precisa de ajuda na passagem aí, pessoal. Não tem jeito. Não tem como ficar andando de ônibus no Rio de Janeiro. Vocês vão me desculpar, mas... Não, ainda mais com a quantidade de equipamento que você leva. Cara, a gente tá andando com 10 mil reais na mão, cara. Fala baixo. 10 mil reais. Deixa baixo.
É fogo, é porque é aqui a gente fala a verdade, né, rapaziada? Aqui a gente é sincero. É, tem que agir na sinceridade, né? O pessoal tá coçando o bolso pra ajudar a gente. A gente não explicar pra quê que é o dinheiro, né? Exatamente. O pessoal não vai ajudar, então é pra isso. Passagem, lanche. Ó o lanche aí. Ó porque o lanche, ó. A gente traz o narrador, cara, mas se a gente não alimentar o monstro, ele não volta mais, não. Então tá a importância do lanchinho. Sou pequenininho, pô. Ó, já machucou uma nanana. Entendeu? Então, como diz o Tatá, anhanha. Anhanha. E é isso, pessoal. Pô, Leandro Vasconcelos, parabéns pelo cargo, Leandrão. Parabéns ali. É, aí, ó. Grande Leandro Vasconcelos. Um abraço. Agorinha, Jean, você é nota mil. Tamo junto, é, tia. É nota mil mesmo. E o Edson Fih do Mengão, mais de 100, hein? Rapaz. Tá quanto o jogo lá, hein? Informações, traz informação aí, rapaziada. Tá quanto o jogo aí? Meteu a caroça aqui, né, mãe? Ah, o pessoal quer ver também que é a nossa câmera gear, pô. Pode voltar pra quadra aí nessa câmera aqui. Falta 8 segundos pra voltar o jogo. Vamos voltar pra lá, a gente vai se despedindo. No finalzinho tem mais resenha, tem mais podcast. Esqueceram de avisar a arbitragem que faltou 8 segundos. É, né? Verdade. Eles não apitaram o 3, né? O 2, nem lembro. Então é isso, pessoal. No finalzinho vamos entrevistar os destaques dos jogos aí. Do jogo, perdão, que é um jogo só. Pra você acompanhar aqui no canal Jean Thompson. Então pra isso precisamos do seu like. Precisamos do seu like e da sua inscrição. O pessoal do adulto já pegando a marmita lá. Tá na hora da janta do adulto. Tem que alimentar os monstros, né? E classificaram pros playoffs, né? Botafogo tá nos playoffs. Classificou. Grande vitória em cima do Pinheiros aí. Do Botafogo, do NBB. Excelente exibição aí de todo o grupo. E teve galera do Sub-23 jogando, hein? Começa o terceiro quarto. Movimentação ofensiva, tem arremesso de 3 para começar os trabalhos, nada feito, rebote defensivo, acaba ficando na mão do Gio. Tentou arremesso ali o Lucas. Vai girando bola, a equipe do Tijuca Tênis Clube, Gio. Marcado pelo Matheus. VH faz o fake, tentativa de bandeja, nada feito, rebote do Gustavão, um monstro no garrafão, Gustavão da equipe do Botafogo. E vem na armação ali o Matheus, hein? Girando bola. Tem passe extra. Felipe voltou, hein? Tá girando, girando. Passe extra. Até alguém ficar livre. Tem arremesso da zona morta de 3 pontos. Nada feito. Rebote ofensivo, não. Acaba batendo a carteira ali o Gio. Parou. Olhou. Pensou. Ajeitou. E ataque do Tijuca. 34 a 23, 11 pontos a vantagem. Tem arremesso de 3 do VH. Ah, o Zé na tabela também vale. 1, 2, 3 pontos pro VH, camisa 14 da equipe do Tijuca. O que importa é a bola dentro da cesta, irmão. Vai girando, girando, girando. Olha, vai pra onde? Tem arremesso do cotovelo do garrafão ali. 2 pontos mais pro Felipe da Silva. Perguntaram do Felipe Paulino ali, ó. O pessoal tá perguntando, tem estatística em algum lugar? Não tem. O site da federação está fora do ar, está em atualização. Olha de novo, VH, bola bate no aro. Tem rebote ali do Matheus, falta antidesportiva do Gio, né? Atrapalhou o contra-ataque, você não pode impedir o adversário de progredir no contra-ataque. Aí, é obviamente, acaba virando uma falta antidesportiva. E vai arremessar 2 lances agora ali o Matheus Oliveira. Berlim, muito feliz em dizer que você volta na segunda-feira, tá? Ah, moleque! 150 likes. Aí sim, tamo junto, chat, obrigado. Segunda-feira tamo lá no Fluminense pra fazer um clássico Fluminense-Flamengo pelo Sub-23, hein? Felipe. Entrega a bola pro Matheus. Matheus que tá comandando esse ataque do Botafogo. Gustavão. Do perímetro. Abre Matheus. Faz pra Zibek. Faz o fake na hesitação. Acabou estourando. Boa defesa do Tijuca. Tijuca faz o Botafogo estourar o tempo de posse de bola. E vai girando bola agora. 37 a 26. Diminui a vantagem para 9. Um ponto de cada vez. VH cortou, parou, preferiu passe roubada de bola do Botafogo. Vai girando. Felipe entrega a bola para o Matheus. Matheus
vai girando in and out. Tem passe agora. Arremesso de 3 pontos. 1, 2, 3 pontos. Matheus de Oliveira de novo ele. Lá vem o Tijuca, faltando 7:20. Girando, girando. Lá vem o Tijuca, Gio. VH, marcado pelo Matheus. Pede bloqueio, não. Recusa, vai jogar no isolation. Crossover. Acabou estourando o tempo de posse de bola. Ele não olhou o relógio. Aí não dá. Rolou uma parada meio pessoal ali, Jean Thompson. Um trash? Ah, rolou tipo assim, não quero bloqueio, vou superar o meu adversário sozinho. Só que não. É. Melhor pro Matheus. Exato. Não, o Matheus defende muito, cara. Libeck, Felipe, Gustavão. Estão dando espaço pro Gustavão, estão pagando, hein? Vai girando, Zibeck. Ah, de 3 pontos, bate falta. No ar, tem falta. Falta do Gustavão. Falta do Gustavo em cima do... Chegou pesado ali o Gustavão. Em cima do Marcos Felipe. Chegou pesado o Gustavão, voltou o Gustavinho, hein? Voltou o Gustavinho. Tem o Gustavão, tem o Gustavinho, vai, tem saiu... o Lucão, tem o Luquinhas, né? É, aí complicado, complica o narrador. Quantos Santos tem ali no... Todos os Santos. Tijuca, todos os Santos. 40-26, abre 14, equipe do Botafogo. Gustavinho, tu gosta, né, gente? Já tem que ficar desligando o microfone. Tu sempre solta uma dessa, cara. Ué. Não dá, mano. É, cara. É que ainda não comecei a fazer a referência com desenho animado. Pô, eu passo mal. Já tem. Olha aí, mesmo de 3! Nada feito, o rebote do Matheus, outro dele. Lá na CRBG TV eu passo mal com esse cara, mano. É inacreditável, mano. Ontem minha mãe perguntou, por que tanto tu fica rindo com o Merlin lá na cabine? O Merlin fica falando palhaçada. Pô, o tempo todo, volta mano. Volta lá na transmissão e assiste do início, era ver por quê. Muita palhaçada, a gente tem que se divertir. A gente tá aqui pra trazer entretenimento, um pouco de alegria pra quem tá assistindo basquete. Com muita informação, obviamente. Show de imagens na Jean Thompson TV, vamos juntos pro marco de 20 mil pontos. Cara, não, 20 tá aí, mil... você deu, acabou de dar uma ideia. 20 mil seguidores. Você viu o que você acabou de falar? Vi. Jean Thompson TV. É. Você acabou de dar uma ideia, cara. É, me admiro você que não botou o nome desse canal ainda, Jean Thompson Quando TV. Quando bater 20 mil, então, já sabe, né? Já sabe, Jean Thompson TV. Bater 20 mil inscritos vai ser Jean Thompson TV, hein, vamos, pessoal? Vamos, Jean Thompson TV? Fechou, então? Vem com a gente nesse projeto? Fechou, então. Vem com a gente nesse projeto. 20 mil inscritos, quando batermos... Tem quantos likes aí? 152. Se tiver 250 likes, sou ousado. Se tiver 250 likes, caraca, mas... você vai ver ponte aérea do Merlin pro Jean. Joguei aí. A gente traz entretenimento, Jean. A gente tem que trazer alegria pro nosso povo. Merlin, pra mudar o nome, falta 132 inscritos. Ah, muito pouco, muito pouco. 132 pra bater 20 mil. Eu confio demais no nosso chat. Vai cobrar o lance livre agora ali, o Zibeck. Converte o primeiro depois da falta técnica em cima do Daniel Belo, né? Confere, Jean. Falta técnica do banco ou do exatamente. Do foi o Daniel Belo, então. Converteu o lance livre de modificação ali, o Zibeck. E já recebe o lateral ali do Matheus. Vai girando, Felipe. Ameaçou, preferiu infiltrar no meio de 3. Ele pede a falta, nada feito. Gustavão quase salvou ela. O Gustavão é um guerreiro. Cara, um operário do basquete. Depois que ele tomou uns porros do Buiú ali no primeiro quarto, que ele não tava conseguindo pegar rebote. Então tá bom, coach. Pô, agora ele vai em todas. Então tá bom, coach. Todas. Ó, eu posso ler um comentário aqui? Fica à vontade, cara. Dá um beijão na sua mãe, Jean. Sou muito fã dela. Mulher de fibra e de fé. Mãe. Calma aí, só um minuto. Só Patrícia, um minuto que eu é melhor que nós temos. Só um minuto que eu vou botar o fone de retorno nela. Vou ler aqui, ó. Vou ler o um comentário pra você, Patrícia. Leia, Merlin. Dá um beijão na sua mãe, Jean. Sou muito fã dela. Mulher de fibra e de fé, mãezona, Patrícia, é a melhor que nós temos, mãe dessa fera Jean Thompson. Opa, brigadão, valeu, Deus te abençoe. Amém. E lá vem o Botafogo, Felipe, Matheus, Lucas. Agora decorei o nome de todo mundo, eu falei que no terceiro quarto acertava, Gustavão. De novo, Lucas e Beck no arremesso de 3. Dois, três pontos, Matheus e Beck. Matheus não, Lucas e Beck. Muito clutch. Sem medo. Muito clutch. Ó, o pessoal, a Yara Camille já mandou aqui, Jean Thompson TV, o mais brabo. Já botou aí. Vai ser isso então, pô, tamo junto, Lara. Aí tu vai precisar de um logo. Quem vai querer ter um logo?
Ah, o logo já tá no forno, cara. Não, exatamente. É, o Bernard Designer. Exatamente. Já tá no forno. Já levantei a publi. Levantei a publi. Eu vou te falar, porque era uma surpresa, né? Mas já que a gente tá falando isso. Desculpa, deixa eu falar. Tem muita novidade aí pra quando a gente bater 20 mil inscritos. Ó, rapaz, tô ansioso. Tô ansioso. Tem muita novidade vindo aí. Nosso patrocinador já tá pra vir com uma novidade grande. Opa. Também pro nosso canal. Informação, Jean Thompson. V-Mix chegando aí na área, replay. Alternância de câmeras. Que isso, o negócio, papai, vai ficar outro patamar, que então. Que isso, Jean Thompson TV e você. A nossa tudo parte a gente tá fazendo. Agora você de casa, faça a sua também. Jean Deixa Thompson. O like, se inscreva no canal e contribua no nosso Pix. É com você, Merlin. Tem informação. Manda. Flamengo 121, Fluminense 39. É, cara. Mas é complicado, né? Não, tem quatro jogadores que jogam profissional. Pô. E hoje tá sem o Mota e sem o Leone, né? Porque estão viajando. Mas tem o Gueiros, tem o Diarra. Nossa, entendeu? Já. Eu já imaginava, pessoal. Não imaginava o Aaron, que seria. O Aaron Gordon da Gávea. Eu prefiro dizer que é o Siaka sem o cabelo grande, né? É. Siaka sem a trança. É, isso aí. Siaka com trança. Ele tem trança, pô. Melim, fala um pouco de NBA, cara. O que você tá achando, né, da NBA? Lakers, Golden State, Boston? Eu tô um pouco triste porque eu torço pro Los Angeles Lakers. Aí a gente perdeu pros Enzos, né? É complicado, mas... Dá pra ir no play-in ainda. Ah, última tem semana in, de né, cara? Última semana de NBA. Vai jogar contra o próprio Golden State Warriors, valendo vaga pra jogar contra a equipe do Sacramento Kings. Então seria já um playoff antecipado aí, exatamente, né? Semana que vem já. É. Se eu não me engano. Nos primeiros dias da semana. VH, marcado pelo Matheus. Tem troca. Felipe em cima dele. Não sei o que é pior. Gustavinho. VH, vai partir pra cima. Não, preferiu o passe extra. Tem infiltração, tem mais um passe, falta, acabou falta. Sofrendo a falta do Felipe. Segunda falta coletiva do Botafogo nesse terceiro quarto, Merlin. Essas faltas não são faltas no adulto, né? Mas na base são. É, o cara já tava sem ângulo, né, de passe, então acabou dando a falta gratuitamente ali pro Marcos Felipe. Ó, o pessoal abraçou, hein, cara. O pessoal abraçou aí. Já Thompson TV, e o pessoal tá falando que o Heat vai ser campeão. Vem com a gente, esperasse, pelo amor de Deus, né? Quem você acha que vai ser campeão? O Heat, com certeza não. Eu acho que vai ser o Denver. Vai ser o Denver de novo. Ou o Phoenix. Que Phoenix, cara? Mas não é Phoenix. O Phoenix tá mandando bem, cara. Pelo amor de Deus. Olha, arremesso de 3 pontos, nada feito o rebote do Perácio. Perácio não, do Lucas. Abriu. Agora Lucas pra Lucas. Aí vocês me complicam. Perácio. Lucas de novo. Matheus. Pede bloqueio. Recebe Lucas. Pra cima do Gustavinho. Parou, estancou, arremessou. Bate no ar, o rebote. Tem que segurar a bola. Ah. Bateu na mão do Gustavão. Gustavão, você não pode fazer esse gesto que você fez, não, tá? Pode não. Falta no 4 e 13. Vem VH trazendo ela, já pediu o bloqueio. Vai parar, estancar. Preferiu o passe. Entregou na mão do Davi, recebeu de novo. Tem pick and roll, não, tem passe na zona morta. Recebe de volta, tentou. Ali, o Zibek. Melhor pra ele, que ele deu o tapa na bola, a bola bateu na mão do VH, saiu pela linha lateral e a posse de bola volta pro Botafogo. Davi Vale. Se o Heat for campeão, tu pode vir me cobrar aqui numa próxima transmissão. Davi Vale é atleta do Botafogo, cara, sub-19. Não, mas eu tô falando pra ele aqui, Davi. Já vem no jogo dele, quebra ele. Não, quebra ninguém. Mas tu pode vir me cobrar aqui que eu te pago um açaí. Era pra sair e cobrar, eu falei quebrar, foi mal. Se o Heat for campeão, eu tô devendo um açaí pro Davi Vale, hein? Tá registrado. Açaí dos amigos? Lá da barreira? Dos amigos, mas tem que ir na barreira. Não, ele é cria de Niterói, duvido que ele pisa na barreira, hein? Então eu te pago um italiano, pode ser. Olha o pick and roll da equipe do Tijuca, tem um passe extra, boa triangulação, nada feito na hora do arremate, não conseguiu converter. Tijuca muito mal no terceiro quarto, hein? 10-3 a parcial em favor do Botafogo. Olha o Zibek no giro, no passe, procurando quem? Sempre ele, Matheus, no Eurostep. Tem passe, passe extra, agora o Lucas na infiltração. Ele falta. Soltou a bola em vez de subir pra sexta. Então, o Botafogo tá passando muito essa bola. Então vai dar falta embaixo. Era só jogar pro alto. Eu vou repetir. Caso o Miami Heat seja campeão da NBA, Jean Thompson, eu tô devendo um italiano pro Davi Vale. Italiano é o quê? Sorvete? É joelho. Joelho? É como o niteroense chama joelho. É verdade. É errado. Cara, só muda na uma Itália, ponte, na cara. Itália não se chama italiano. Não. Por que que não, niteroense chama é engraçado italiano? Que é só mudar, é só atravessar uma ponte e o mesmo muda o nome, cara. É o mesmo que loucura. DDD. Um salve pra Niterói, tamo junto. Cara aí, bela praia. Niterói é terra da loba, hein?
Fernanda Conde, que tava no BBB. Você não assistiu o BBB? Eu não vejo BBB. Eu comecei a ver depois que tacaram a roupa do Davi na cama, piscina. Eu sou amigo de dois ex-BBB, acho que já estourei minha cota. Fê Medeiros e... Ayrton Cabral. Eu conheço dois também. Fê Medeiros e... Eu já fui funcionário de uma. É mesmo? A Cris do BBB 1 já foi minha chefe. Caraca, eu conheço o Fê Medeiros e o... o Emanuel Milchowski. Tô ligado. Participaram aí os dois. Mas enfim, vamos voltar pro jogo. O Ayrton foi o que brigou com o alemão, Ayrton da Sunga Branca. Ah, pode crer, amigo. Pode crer. Grande salve, Ayrton Cabral. Se fala da Sunga Branca, todo mundo conhece. Gente boníssima. Olha a defesa excelente da equipe do Botafogo. Eracho na tentativa de bandeja, acaba sofrendo a falta do VH, terceira dele. Pelo menos terceira, hein? Você sabe por que o nome era joelho? Por quê? Joelho é... Era não, é, né? É, porque antigamente, nas salgaderias, nas batarias, naquela estufa que fica os salgados à mostra, era o salgado que ficava embaixo da coxinha. Olha! É sério. Ih, tá rolando uma certa discussão no chat aí. É muito sério isso. Ó, o Cartolano comentando, joelho que não dá, italiano é show, joelho que não existe, já diz o Rafael Percu. Fernanda Madrasta é meu melhor amigo. Ah, aí sim, Fernanda Conde. Converte o arremesso ali, o Perácio. Vem o Índio trazendo ela. O Índio tá usando um Melo. Pink ali, tirando onda, hein? Só o Melo que ele tem? É o Lamela, Melo 1. Na tentativa, faz o passe pra fora, não tinha ninguém. É, o Tijuca encontrando muita dificuldade, cara. Muita dificuldade. É, e vai sair ali o Gabriel Cabral pra volta do Gio. O Gio já deu a descansadinha necessária ali. Olha os caras já chamando um e outro pra ir pra resenha no chat, ó. Rafael Percu, ele é atleta, Rafael Percu. Vocês dois. Ai, ai, ai. Olha lá, hein. Não usa esse canal não corrobora noitadas de atletas de basquete. Por favor. Acabou, é casa, videogame. E olha qual foi a resposta dele. Tá maluco, tô namorando. Em Bangu é joelho, pô, minha terra, né? Tem que ser joelho. Negócio de italiano é maluco. Não é só Bangu, é em qualquer outro lugar do Brasil. Tirando Niterói. Já. E São Paulo é Bauru. Ah, é verdade, Bauru. São Paulo leva queijo e orégano. Bom? É bom. Cara, tá dando uma fome do caramba, hein? Desculpa. Ficar falando disso, tá dando uma fome do caramba. Mas hoje, se você quiser comer... A galera tem que dar uma fortalecida aí. É o Pix, né, cara? Solta o Pix na tela pra mim, Jean. É o Pix. Solta o Pix na tela. Aproveitar que o jogo tá parado, Pix, né? Pix na tela. Botafogo 45, Tijuca 26. Tá no chat, daqui a pouco eu coloco de novo que o jogo voltou. Olha o Perácio de 3, chutando, bate no ar o rebote da equipe do Tijuca. Vai entregar pro Índio que vai armar. Pedindo a jogada ali o Índio. Entrega pro Gio. Botafogo... Eita, sentiu o joelho. Eita, sentiu o joelho. O joelho ali. Lucão. O Lucão. Esperamos que não seja nada grave. Tá deitado ali. A gente falou tanto de joelho. Brincadeira. Fábio Baus, tá na casa. Tamo junto, Fábio Baus. O homem. Berlim. Fala comigo. 164 likes, hein? Vamos chegar a 200? Ah, com certeza. Tem 2 minutos faltando aí pro fim do terceiro quarto e mais o último quarto inteiro pra essa galera fortalecendo o like. É, o Lucão sentindo bastante dor, hein? Melhoras aí, Lucão. Esperando que não seja nada demais, cara. Sei lá. Câmbra é ok. Grande abraço aí, Lucão. Fez a pré-temporada comigo, cara. Lá com o Coach Lima, Lucão. Tava tendo que marcar ele no pivô. O moleque é forte, hein, cara? Complicado, né? Moleque é forte. Esperamos que não seja nada centralizar a câmera aqui, pessoal. Daqui a pouco ele já vai se levantar lá. O médico do Botafogo foi lá ajudar ele. Melhoras aí, Lucão. Sendo aplaudido aí, o Lucão. É fogo, é fogo. O atleta tá propício a isso, né, pessoal? Infelizmente. Vai botar um gelinho ali. Esperamos que não seja nada demais. Melhoras aí, Lucão. Big Luca. Ó, o Toninho tá na casa, hein? Toninho tá na casa, é ele que vai fazer o pix aí do lanche pra gente, ó. Toninho, aí, atleta alô. Do Paulistano, pô. Alô, Toninho. Porra, Paulistano, que clube maravilhoso, hein? É, o Clube Atlético Paulistano. Um dos maiores formadores de atletas de altíssimo nível nesse Brasil. Patrocinado pela Champion, tá? É. Não é nada, não é nada, é muita coisa, irmão. Tá brincando? Respeita. Não é Nike, não é Adidas, mas é Champion. Respeita a Champion. Tem uma história no basquete, The né? Champion. Não, não é essa Champion, é outra Champion.
Eu tenho uma camisa da Champions do Jordan até hoje. Tu? Tem mais de 30 anos essa camisa, papo reto. Berlim, já tá no basquete quanto tempo? Deixa quieto. Desde 2003. Ai. Não, 2003 não. 2003. Desde 97 que eu jogo. Eu não tava nem no mundo, cara. Desde 97 eu jogo basquete. Eu não tava nem no mundo. Vai gerando bola. A equipe do Botafogo tem infiltração. Opa. Tocaço do Davi. Olha a cravada então. Mas agora tem a volta e o retorno aí de Jedi. Parou, vai tomar a técnica. O cara botou o pé no aro, vai velho. Vai tomar a técnica ali o Matheus Soares. Ele pulou, cravou, jogou os pés pro alto. Não, ele botou literalmente o pé no aro. É, mandou um Homem-Aranha ali, o Matheus. Se ele tem um pouco mais de 100 quilos, duvido que ele faz essa graça, hein? Não faz. Deve ter uns 80 no máximo. Menos de 90 ele tem com certeza. Não, ele tem, eu acho, uns 2 metros, pô. Não, mas de peso não tem. A data de basquete é magra, já. Eu só queria entender, meu irmão. Vai bater lance livre no VH. Uma dúvida, tá? Opinião minha, você vai dizer a tua opinião também. Claro, claro. Por que na NBA pode, basquete americano, você pode fazer essas coisas, você pode fazer o trash talk? E no Brasil, né? Não vou dizer Rio de Janeiro, em geral. Acontece esse negócio de trash talk, essas coisas, o pessoal tudo da técnica. Por que, cara? Por que isso? Cara, olha só, eu vou te falar baseado aí nos anos de basquete que eu tenho. Categoria de base. Sim. Mesmo jeito que categoria de base não seria a escola do atleta? Sim, é onde ele aprende. Sim. É onde ele aprende. Uhum. É onde ele aprende não só a jogar, os fundamentos, a parte técnica, a parte tática, ele aprende a parte ética do jogo também. Sim. Você jogar a bola, você dar uma cravada, botar os pés no aro, bater os pés na tabela, ganhando de 20 pontos de diferença, não é legal. Demonstra falta de humildade, respeito. Falta de respeito compara com o seu adversário. Justo. E o trash talk? Depende do trash talk. Por exemplo, eu acabei de fazer. Eu tenho um probleminha com você. Ou então a gente é amigo mesmo. Não importa. Aí eu dou uma cravadinha na tua cabeça, eu saio batendo na cabeça, assim. Eu acho ok. Eu, Merlin, eu acho ok. Aqui é técnica. Beleza, mas tem árbitro que não marca. É, exato. Acho que depende da opinião, do ponto de vista, né? Você meteu um. Eu vi muito no NBB, nas nossas transmissões, já vi vários mandando aquele two little, né? Que bota a bola pra baixo. Sim. Eu não vi arbitragem marcar nenhuma vez. É a mesma coisa que você bater na cabeça, na minha opinião. Sim. Tá? Eu não sou árbitro da FEBERJ, não sou árbitro da LNB, não sou árbitro da CBB, não sou árbitro. Sou narrador e atleta amador. Então, eu acredito que é interpretação da arbitragem. Se a arbitragem é mais rígida, tem que marcar tudo toda hora. Eu sou sim, a favor. Sim, se você sim. vai ser rígido, você marca qualquer coisa. Exato. Principalmente na base, que é onde você está ensinando o jogador através da regra. A regra ela tem que ser aplicada de maneira mais rígida na base para o atleta não chegar com vícios no adulto. Formação, né? No adulto você deixa correr mais. No adulto você deixa correr mais um pouco mais solto. Sim, sim. Essa é a minha opinião. É assim que eu acho. É para adulto, para mudar o mental do cara, é bem mais difícil. Aí né? É outra vibe, Exatamente. Trash talk não faz mais tanto efeito no adulto. Na base faz muito mais. É mais fácil entrar na mente do seu adversário quando você tem 17, 18, 19 anos, quando você tem 25. É verdade. Tá com a gente aqui, ó, atleta de futebol lá dos Estados Unidos, tá? Opa! VT, jogava basquete. Alô, VT. Jogou no Glorioso e agora tá jogando futebol nos Estados Unidos. Tá tirando onda, hein? Alô, MLS. Um salve. Alô, Inter Miami. É. Olha ali o Lucas Condução. É, condição. Fábio Bal, só encontro de ex-atleta de basquete aqui, hein? Melchior joga no Flamengo. Moleque, é tá cotado como prospecto, tá? É ele. Tá cotado como prospecto esse aí. Fala dele. Quase 200 likes, hein, Merlin Calazans? Tamo junto, olha, infiltração, tem um passe extra na tabela, boa bola. Marcos Felipe, 4 pontos seguidos. Tem infiltração. Aqui do Botafogo, vai girando a bola no perímetro. Ih, Capeleça acabou perdendo a bola, quase contra-ataque perdeu. Do Gustavão, contra-ataque do Tijuca. Na tentativa de bandeja acabou errando. A bola passa para a equipe do Botafogo, Capeleça com ela na infiltração, acabou sofrendo a falta. Era só fazer a bandeja, hein, Marcos Filho? É, complicado. Pode dar esse mole, não. Marcos Filho tá voltando aí, né? Jogava no 173 likes, hein? Aqui pra mim dá 172. Tá bom, já aumentou aqui já. Mais de 150 aparelhos conectados. Gratidão aí, galera. Deixe seu like e se inscreva no canal. Por favor, precisamos dessa ajuda pra chegar a 20 mil inscritos.
É, rapaz, se inscrever e dar like é muito. É o mais importante. Gratuito. É o mais importante, é gratuito. E quem quiser ajudar com Pix, falta cento, Merlin, 129. Ih, capeleço. Capeleço, João. Tia, corta a mesada dele. Corta, não. Isso aí. Merlin, 129. Vai ter que fazer a própria janta. 129 inscritos pra chegar a 20 mil. Tamo junto, rapaziada. Vem, vem, vem. Vamos chegar a esse 20 mil que pô, vai chegar ter muita 20 mil hoje eu choro, mano. Vai ter muita novidade. Eu já tava preparado pra chorar na segunda-feira. Eu acho que eu choro hoje se chegar a 20 Ó, mil. Ó, se chegar a 20 mil hoje a gente vai comer um joelho. Ou um italiano. Olha o Gustavão chegando na falta. Meu cronômetro zerou aqui, e mas faltou um técnica, segundo. Tomou técnica. Por reclamação, né? Reclamação. Cara, tem jogo, hein? Você não... É. Existe um mundo, existe um mundo. Existe um mundo. Existe uma luz no fim do túnel. 20 likes pra gente chegar a 200 likes, hein? Então vamos. Eu já volto segunda, né, já? Não. 200 likes, tu volta segunda e volta na outra sexta também. Tem seis, segunda e sexta agora? Segunda tem e na outra sexta ah, tem, que delícia, tem outra. Isso, eu gosto, hein? Eu gosto, hein? Lance livre ganha jogo. Qual o nome da página? Lance livre ganha jogo. Chegando agora pra dar aquela força. Tamo alô, junto. LLG... Pô, LLGJ. Tem a foto do Mirabelo, cara. É você, Bira? É o Bira? É você. É a é foto o Bira, do Mirabelo. Cara, é ele mesmo, é o Bira. É você, Bira. Um grande salve pro mestre Mirabelo, pai mestre do Daniel Belo, Mirabelo. Pai do técnico do Tijuca Raizeiras, e né? Do preparador físico também. É, e do Felipe. Felipe Belo. É engraçado que... eu falei, né, no início da transmissão. Quando eu era infanto, o Daniel Sim. era juvenil e o Felipe era infantil. É, rapaz. Obviamente eu sou o pior dos três de longe. E hoje em dia vocês são o quê? Sub-40? É. exatamente isso. Sub-40? É, exatamente isso. Tá novo, Merlin. Pô. Tô. Merlin, ah, vamos é para... ele mesmo. Alô, salve, Bira. É cara, Bira. Eu já tive a oportunidade. Minha primeira narração de basquete profissional foi com o Mirabelo de comentarista. Sério? Foi a da LBF, jogo da LSB. Cara, que top, hein? Jogo do Mesquita, grande Mirabelo. Cara, Mirabelo tem um currículo absurdo, é, né, é um dos, dos caras que eu me inspiro. Participei no bate-papo lá pra, no canal pra dele. Ver o jogo. Muito maneiro, muito maneiro. Pra ver, avaliar, um dos caras que eu me inspiro aqui pra narrar e pra transmitir também. Pessoal, cara, deixa o like aí, se inscreva no canal, 200 likes pro Merlin voltar na segunda e na sexta, hein? Segunda eu já volto. Segunda eu já já volto. Tá certo, 200 likes 200 voltar pra na voltar sexta. Na sexta-feira, porque senão eu vou sair pra passear com os moleques da base também. Dá essa força aí. Se não tiver 200 likes, eu vou sair com os moleques da base. Aproveita e faça a sua colaboração no nosso Pix que tá na tela. Nos ajuda aí pra continuar transmitindo pra vocês. Lembrando, o cronograma tá o seguinte, amanhã são 3 jogos, amanhã Botafogo e Fluminense em 3 categorias a partir de 9 horas da manhã aqui no canal Jean Tomps. Domingo, Tijuca e Botafogo, lá no Tijuca Tênis Clube. Beleza? Sub-12, 14, sub-16 a partir das 9 da manhã. E na segunda-feira com a narração de Merlin Calazans, comentários de Jean Thompson, Fluminense e Flamengo lá em clássico, Laranjeiras. Clássico, clássico. É a volta do jogo de hoje que tá acontecendo lá na Gávea. Só que o Fluminense completo. É, aí com os o 12. Retorno vai ser de Jedi, irmão. O retorno é de Jedi. E ó, ô, oh, valeu, Bira. Tamo junto. Pô, aí ó, ó a moral. Ó a moral nos comentários aí, Jean. O que ele falou pô, aqui? Merlin é fera. Pô, pô. Fico todo bobo, cara. Quem falar o contrário é maluco. Eu postei pô. Isso nas minhas redes sociais, Jean Thompson. Eu falei ontem no canal do CRVG TV e falo hoje. Quem não conhece o Merlin Calazans está sem internet. Eu falei uma parada, postei no meu Twitter, né? O X, que chama. Que é muito importante em qualquer profissão quando os seus ídolos se tornam seus colegas. E eventualmente seus colegas se tornam amigos. Mirabelo é um ídolo da minha vida, profissional como narrador, e virou um colega. Vou falar que é amigo, que a gente mora perto ali. Em Vila Isabel, mora no Andaraí. E você também, Jean. Você era meu ídolo, você é meu colega e hoje você é meu amigo. Isso é uma honra, é uma honra. Para com isso, é pô. Uma honra. Ó, e aí, pra não ficar esse clima de rasgação de sedas, eu vou pros comentários de novo. Carl tá falando aqui, Matheus 11, fazendo trabalho sujo na defesa. E passa nada. Tá jogando demais na defesa. É, esse aí foi citado não, no início do jogo, Mateus, né? Tá, o Matheus tá focadíssimo, cara. Ele tá marcando ali o VH, que é o melhor jogador. É, em matéria de pontos aí da equipe do Tijuca. E vem Gustavinho, marcado pelo Peraço. Tem bloqueio. Piquerrou, não, ele preferiu infiltração. Passe pro perímetro. Mais uma infiltração. Boa defesa da equipe do Botafogo. Gustavinho faltando 7 segundos, 6. Tenta infiltração. Sofre o toco do Lucas Rodrigues. Aqui não. Aqui não. Ele só levantou a mão na boca. Se prevaleceu na altura. Gustavo Xisto tá na casa, hein? Já que hoje não pode jogar, tá assistindo alô, esses companheiros. Alô, Xisto. Tamo junto, irmão. Valeu, Xistudo. Comentando, é o Bira. Olha o fadeaway, que meu isso? Meu Deus do céu. Que bolinha do Marcos Felipe. Tu tem esse fadeaway da zona morta? Cara, tô começando a desbloquear, hein? É, o Marcos Felipe tem.
Tem mesmo, diferente essa, hein? Só tem três caras que tem essa, né? Que é Marquinhos, LeBron e Kobe. Marquinhos jogou demais ontem. Marquinhos deve estar comendo um japa agora, tranquilo, na paz de Deus. Com molho shoyu, andado. Peraço, andou, Peraço. Lamenta muito. E o Luan tá muito tempo no banco. A dona Nilza pergunta como é que tá o Felipe. Felipe hoje tá muito bem defensivamente, né? Ofensivamente ele não é um cara que tá produzindo tantos pontos. Mas sim, tá bem também no jogo, pô. Ali, é porque ele no placar tá apagado o LED de pontuação dele, mas eu acho que ele tem uns 6, 4 pontos. Opa, mas tá defendendo muito. Tentou o passe, acabou conseguindo recuperar a bola ali o Gio. Pede bloqueio, pede um, dois bloqueios. Vai ter que dar o passe no backdoor procurando o VH. A bola bateu no pé do Lucas Ibeck. Volta os 14 segundos de ataque. E volta os 14 segundos, exatamente. É, a Solange quantos comentando hoje. Gustavo Xisto fazendo falta no Tijuca. 190. Dá um like aí, Bira, na transmissão pra gente chegar quase a 100. Olha o Tijuca chegando, hein, Merlin? Tem o mundo, eu falei que existe o mundo. E esse último quarto nome vai ser o Marco Felipe, hein? 11 pontos, 4-0 na parcial pra equipe do Tijuca Tênis Clube. Marco Felipe, ó, Capeleza já vai voltar. Marco Felipe tá escrevendo o seu nome aí no último quarto, hein? Existe o mundo. Backdoor. Alô, Felipe, agora ele. Entregou a bola pro Peraço. Na zona boa. Tá, treinei muito isso hoje. Eu literalmente só treinei isso. Mid? Papo reto. Mid-range? Mid-range da zona morta. Pull up. Alô, Alves, passa a bola. DPJ? Alô, Alves, passa a bola. Alves que joga comigo no Angra? Ele joga comigo no Master, pô. Olha tocaço. O tocaço do Zibek. É ele mesmo. Aí sim. Alves joga comigo no MS Team, pô. 7 likes, Merlin, pra 200, hein? Vamos, galera. Dá o um like aí na transmissão. Aí, estou inscrito no canal e já dei like. Pô, Bira sempre fortalece, né? Não, pô, tem jeito, não tem jeito. Então só faltou o Pix, Bira. Pacote completo. É, mas aí... É. já fez o... Eu tenho vergonha de pedir dinheiro pro meu ídolo, pô. É complicado. Lá vem Botafogo na transição, rápida. Tudo isso que eu peço pra você. Peraço, recebe de novo a bola do Matheus, Felipe, Zibek. Entregou pro Capeleza. O Capeleza não chutou nenhuma bola. Não viu o Capeleza arremessar hoje. Tentou uma infiltração só. Tá distribuindo, né? É, tá jogando a defesa, né? Ó, olha aí, ó. Infiltrou. Entregou pro Peraço na infiltração no meio de três. Usando a tabela, converte dois. O moleque joga muito, velho. É, Peracinho. João Davi Peraço. Gustavo. Vai começar tudo de novo ali com o VH. Homem de referência. Marcação. Ele ignora a marcação e faz... um slasher. Não ali, teve ajuda um lado, da defesa outro, lá no não tá posto, nem né? Aí. Passou no meio de dois, rabiscou a defesa do Botafogo. Ih, falta. Falta a técnica do Daniel Belo, é isso? Ou não. O jogador? Não, do acho, VH. Acho que falta do VH. Acho que a quarta dele, se não for a quarta, é a quinta, hein? Falta a técnica, então. É a quarta. Quarta falta dele. Quarta falta do VH. É. Jantão, posso falar um negócio? Ah. Teve o toque. Eu vi. A falta no VH, né? Teve a falta. Teve a falta no VH. É, meu amigo. Houve a falta. Merlin. Oi. 123 inscrições pra 20 mil, ai, cara. Ai, meu Deus. 123. Vamos fazer o seguinte. Eu tô ansioso. Vamos tentar colocar então pra 100 a partir de amanhã. Então falta 23 inscrições hoje. É, rapaziada. Vamos se inscrever vamos no canal. Vamos fechar com 19.900. Teremos, ó, aqui no, na Jean Thompson TV. Já TV. Tem que fixar ou não? Não, com 20 mil vou alterar. Pode ficar tranquilo. Tem que fixar, amar. Ó. Fala, tu. O entrevistado dessa semana no programa Na Cobertura com o Mirabella é o Leandro Vasconcelos, técnico do Sub-16 do Tijuca Tênis Clube. Pô, duas feras, né, cara? Bira e o Leandrinho. Leandro que assumiu agora, né? O 16-17 lá. Exatamente, né? Exatamente. Joga demais, excelente técnico. Sabe tudo. Sabe tudo. Técnico de universidade também. Sabe tudo na prancheta. Capeleço. Zibek. Vai infiltrar. Ei, olha o passe behind pro Matheus. Pega o próprio rebote e vai infiltrar. Boa defesa. Davi. Do Davi dos Santos agora. Que passe de behind, hein? From the medium, from behind. To the medium, from behind. To the left. To the left, to the left. Everything is that, to the left. Quero ver tu narrar um minutinho em inglês, então. Não, para. É a segunda vez que você faz um isso, minutinho, cara. Então. Ah, já começou, pô. Começou, 7 termina. Minutes left for the end of the game. Botafogo with the ball. Good pass. Inside to Felipe.
Felipe, Chuperaço, Capelisso, from beyond the arc. He made the cut, the drive, pass the ball. Reverse. To Matheus with a reverse layup, 2 more points for him. Nice, good. 54-39 for Botafogo. 6-6 on this quarter. 6:44 left to the end of the game. VH, the pass, and Capelisso commits the foul. Mismatch. The mismatch with Matheus Oliveira. It's, hey, Birabiel. It's the first team foul. Deixa agora eu, já foi. Deixa eu ganhar um peixe pra tu aqui agora. Um peixe. Birabiel, o cara narra em espanhol, português, inglês. Tá esperando o quê pra chamar aí, ó? Merlin Calazans pro de frente com o Birabiel. Na cobertura com o Birabiel. Aí, ó, já fica aí, ó. A hora que ele quiser. Já vendi o peixe, ó. A hora que ele quiser. Pô, vai ser maneiro, hein, cara. A hora que ele quiser. Já participei, agora talvez. Aí. Tamo junto, Bira. Só chamar. Manda DM. Olha o pa... Nossa. Andada. Andou. Eu não vi, não. Eu achei que foi falta de ataque, não andada, né? Mas, de qualquer forma, foi uma... Esqueci a palavra agora, peço perdão pra galera. Infração. Contra a equipe do Tijuca. Ô Jean Thompson. Fala comigo, bebê. Solta o arroba do teu parceiro. Merlin Calazans. Solta o arroba do teu parceiro no chat. Agora, só um minuto. O inglês tá bom, obrigado. Tentando. Tem que praticar, né? Olha a roubada de bola do VH em cima do Peraço. Tenta a bandeja usando a tabela, nada feito. Peraço segue o rebote, entrega pro Capelisso. Capelisso engatou a quinta marcha, fez o passe. Ei. Pro Zibek. Que linda jogada, que linda bola do Capelisso. É o Iago de General Severiano. Eu acho que o Iago é o Capelisso da Sérvia, irmão, de Belgrado. Opa, passa meu contato pra ele e a gente marca uma entrevista. Pô, tamo junto, aí. Manda DM lá, eu sigo Birabiel no Instagram, tenho certeza disso. Arroba Merlin Sanity, Merlin S-A-N-I-T-Y. Isso aí, é isso mesmo. Sanity. Isso aí. Tamo junto. Rapaziada, quem quiser seguir aí o Instagram desse calvo, desse careca que vos fala. E aí, pode voltar na enquete, tá, rapaziada? Quem vence o jogo? Acabou a enquete, é isso? Vamos acabar quando tiver faltando 4 minutinhos ali pra acabar o jogo, a gente vai encerrar ela. Quem quiser seguir o narrador, Berlim, lá, tamo junto. 4 likes pra 200, hein? Olha só que... A galera fortalece. Você tá com quantos seguidores, né? Menino? Você tá com quantos seguidores? Eu tô com 3.022, eu acho. 3.022? É. Vai fazer meta? Vamos ajudar o Merlin a chegar lá a 3.050, pessoal? Pô, dá, hein? Dá ainda dá hoje. Dá essa moral pra gente dá aí, vai. Dá ainda hoje. Dá, pô. Tem 170 aparelhos conectados. Dá ainda hoje. Ó, tá aí no chat. Tem reel novo hoje. Reel de narração de ontem do NBB. Ó, tá com 3.023. Vamos lá, galera. Vamos no Instagram lá do Merlin. E vai ter... Pode ter certeza que ele vai seguir de volta. Acho que amanhã, hoje, madrugada, provavelmente amanhã, vai ter o reel dos bastidores do jogo de hoje, tá? Bastidores do jogo de hoje. Segue ele aí, família. Dessa moral, Merlin, M-E-R-L-I-N, Sanity com Y no final. Birabiel já mandou a DM. Ai, ó. Tamo junto, Bira. Vamos fazer acontecer. Vamos fazer acontecer. Tamo junto, Edu. Faltando 6-9, Botafogo, Futebol e Regatas 56, Tijuca Tênis Clube 39, parcial vai sendo vencida pelo Botafogo por 8-6. E Gustavinho, marcado pelo... Existe um mundo ainda, Merlin? Pelo Capelisso. Eu acho que não. Tem que dar tudo certo agora pro Tijuca a partir de agora. Tudo errado pro Botafogo. É, Tijuca não pode errar. VH. Tem que chamar na responsa, VH. Marcado pelo Peraço. Infiltrou, usando a tabela, nada feito, rebote ofensivo, usando a tabela agora sim. 2 pontos mais pro Marcos Felipe. Marcão tá voando, Marcão, hein, cara. Tá fim, né? Peraço. 10 pontos bola no pra perímetro. Ele. Botafogo não tem pressa. Olha o Matheus, passe pro Zibek de 3! 1, 2, 3 pontos pra ele. Gustavinho. Muito clutch, velho. Vem na armação. Sabe a hora de arremessar, sabe a hora de passar. 16 pontos pra ele.
BH. Vai arremessar de muito longe. A bola bate no ar, nada feito, rebote do Felipe. Infiltração do Peraço, nada feito. Gio, melhor pra ele. Vai avançando, entrega a bola pro Gustavinho. Parou, volta tudo. Procurando bola, procurando VH. VH pegou, infiltrou. Passe embaixo da cesta pro Gio. Na bandeja de reversa, converte mais dois pontos. Pessoal tá elétrico aí. Faltam 4:48, hein? Rapaz. Tá na hora de encerrar a enquete, Jean. Ó, você foi pra 3.025 seguidores, hein? Tamo junto, obrigado, rapaziada. Vamos encerrar a enquete, hein? Vamos encerrar a enquete. Com boa vontade. 168 votos, 64% pro Botafogo. Com boa vontade, dá pra chegar a 3.050, hein? Arremesso de 3 pontos, nada feito, Zibek. Tinha espaço, tá vencendo. Pessoal na arquibancada pedindo jogo coletivo. Agora não sei se é do Botafogo ou do Tijuca. Tijuca, Tijuca. Olha o VH chamando a responsa de novo, sofre a falta e vai cobrar 2. Voou ali o camisa 14 do nosso querido Tijuca Tênis Clube. E o logo, a frase de efeito do Tijuca Tênis Clube é Tijuca Tênis Clube raça, né? Tijuca raça. É TT raça. TT raça. É TTC raça, na verdade. Desde a minha época. E a minha época era há 24 anos. O pessoal tá falando do avô do Zibek. O avô do Zibek tá aqui atrás da gente, cara. É. Tá lá em cima acompanhando a transmissão. Tá curtindo, tá curtindo. Ah, Neto, 16 pontinhos, né? 16 ou 18, né? Porque tem um LEDzinho queimado lá em cima, mas eu acho que é 16. Sem contar as assistências, né? Ah, garçom. Cara, dois reforços aí de peso pro Botafogo, tá? Zibek e o Matheus. Não sei se o Zibek joga LDB, né? Não sei se ele é 23 não esse converte ano. Ali o VH. O VH tá quantos pontos? Não dá pra ver, né? VH é o sextinho no Tijuca. No fato. Deve ter uns 12, 13. Marcos Filipe que tá brilhando nesse último quarto. Vai vencendo a parcial por 11 a 10 a equipe do Botafogo. Agora 11 a 11. Ó, 15 pontos, tá, Jean? 15 pontos. É isso? 15 pontos? 15 pontos. 15 pontos. Faltam 4 minutos? Dá. É, mas difícil, dá, né, cara? Zibek. Entregou pro Felipe. Pediu o Matheus. O Capeleço. Prefiro aí. O Capeleço de 3. Oh, oh. Dois, três pontos pra ele. Alô, Tia Solange. Valença em festa. Valença em festa. Opa, opa. Era pra ter subido nessa bola aí, hein? Tem mão esquerda. O Marcos Felipe aí. Marcos Felipe. Pau. Chama a falta, vai cobrar 2. 3 pontinhos pro nosso menino Capeleço. Little Cap. Little Cap. Iago Matheus, que é o Capeleço de Belgrado. Fica aí a informação. Não é o Capeleço que é o Iago. Valença RJ. Quando fala assim, você é de onde, Valença? Já imagina logo da Espanha, né? Itália. É, Valência, né? Na Espanha é Valência. É, um grande abraço pra todo mundo de Valência na Espanha que tá acompanhando a gente aqui na Jean Thompson TV. Tira essa onda. Vai que. Tira essa onda. Vai que. Cara, meteu uma cara de metido aqui. Vai ó. Que. Marcos Felipe acumulação. Nos Estados Unidos eu sei que tá, né? O VT. VT tá lá. A tia Solange, mesada foi depositada. Como é que é? A mesada do Capeleço foi depositada. Pix concluído com sucesso. Pix concluído com sucesso agora. Cara, eu não tenho filho, não. Time out. Tempo mas técnico. Hoje em dia com Pix é muito mais fácil depositar a mesada do filho, né, cara? Deve ser a dinâmica bem interessante. Verdade. Enfim, cara, imagina pra ajudar o canal Jean Thompson. Tu acha que o pessoal ia lá na lotérica amanhã pra depositar um Pix ou pra fazer uma transferência pro nosso canal? Lógico não. Que não. Não ia. Lógico que não. Então hoje é só escanear o código QR Code, cara. Ou digita, se quiser digitar, pode digitar o número do telefone que tá logo em cima. É, tu pode estar fritando ovo agora pra janta aí, ou uma costelinha. Uma carne seca com abóbora, qualquer coisa. Tá com muita fome. Pode Jean abrir Thompson. O celular, escanear o código. Vamos contribuir pro jantar do Jean Thompson. Vamos comer o italiano depois de acabar o jogo aqui? Ó, Vitor Tavares, como tá o Lucas no jogo? Qual o Lucas? Bem, pô. O Lucas Rodrigues. Tá jogando bem demais. Bem pra caramba. Jogando bem demais. E aí, Merlinho, já tá na hora da gente começar a abrir aqui o nosso voto pra destaque pra gente entrevistar, cara. Eu, ali no Botafogo, não tem dúvidas que é o Matheus, cara. Não tem dúvida, não tem dúvidas. Pra entrevistar o Matheus. Ali no Tijuca, não sei se a galera VH. Vai querer falar. VH, talvez? Cara, eu acho que o Marcos Felipe. Em eficiência, é o Marcos Felipe. O VH tá tentando muito pra pontuar. Então o MVP é mais por eficiência, tá meio Alan né? Iverson, né? É, exatamente. Tá meio Alan Iverson. Tá meio 5 de 15, tá ligado? Tipo, é isso.
O Marcos Felipe tá mais preciso, assim, né? Tentou pouco e acertou a maioria dos que tentou, entendeu? Tá jogando lá embaixo, tá fazendo trabalho exatamente. Sujo, bloqueando rebote. Então pode ser Marcos Felipe no Tijuca e o Matheusão acho legal. No Botafogo? Acho legal. É, pessoal, porque, exemplo, no jogo de quarta-feira Municipal Fluminense, o destaque foi um garoto que fez 6 pontos, mas roubou 5 bolas, pegou 10 rebotes. Pelo amor de Deus. Entendeu? Lembrando que o MVP, melhor da partida, não é o cara que faz 40 pontos, tá? É o melhor em eficiência. É. Então o melhor em eficiência é no Botafogo. É o cara que faz o seu time jogar melhor. É o Matheus e no Tijuca, aí o Marcos Felipe. Concordo, concordo. Publique-se. Felipe. Faz o fake, o giro, usando a canhota, não, usando a direita, nada feito, o rebote de quem? Foi o rebote dele. É, pô, aí. Marcos Felipe. Vem Gio na armação, faltando 3 e 10, hein. Faltando 3 e 10, bola na mão do VH. Tem um gatilho ali, o Gabriel, esperando a bola. O VH usando a tabela, nada feito, o rebote do Felipe. Vai girando. Zibeck, pro Matheus. Hoje tem festa Mateus, no salão, hein? Pro Felipe, tem com certeza. Tem que limpar, né? É importante. Matheus. Gingou. Chamou Lucas no toco do Gio. Toco do Gio agora. Bola de novo na mão do VH. Tá demais, Jantão. Tá demais. Você gosta muito. Mismatch, hein? Tem mismatch, tem passe. Na infiltração sofre a falta. Falta do Capeleço ali. Tava marcando o Gabriel Cabral. Vai cobrar 2 lances livres. A Lara tá falando assim, por mim entrevista o Lucas. Por que será, né? Por quê? Será que é por causa da namorada dele? Ah, Yara, pô, Yara. Me ajuda a te ajudar, amiga. Sabe onde ela tá assistindo nossa transmissão? Não tenho a menor ideia. São Luís do Maranhão. Que isso, Maranhão é muito Jantão pros TV. Você ia falar outra coisa. Ia. Quase foi. Não faz isso não, quase pelo foi. Amor de Deus. Quase foi. Mas não foi. Foca no acerto, Jean Thompson. O erro hipotético não existe, é só hipotético. Boa, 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 boa. Jean Thompson, tem uma boa maravilha pra você. Ah. 2 minutos de tu narrando aí que eu vou comer um biscoito. Sério, cara? Então fechou, então. Lá vem a equipe do Botafogo. É o Capeliço na zona morta, vai tentar infiltrar, salta lá fora. Matheus pra Zibeck, faz a ginga, infiltrou, subiu pra 2. Que isso? Pelo amor de Deus, essa eu queria ter narrado. Pelo amor de Deus, 18 pontos pra Lucas Zibeck, cara. É um absurdo que esse jovem vai jogando pela equipe do Glorioso hoje, hein? A sua reestreia. Ele que tava no elenco profissional, ó, o VH, pra Davi. Davi pra ter... Tem essa, Davi? É, quase rachou ali a tabela. 64 a 45. Capeliço, dá o twin. Recebe o Matheus, vira o jogo pra Zibeck. Vai trabalhar na mão a mão. Lucas Rodrigues. Fez o fake. Falta aqui fora Felipe, faz o fake também. Vai no mid-range, pull-up. DPJ não cai, Davi pega o rebote. Vai acelerar, 1 minuto e 28 segundos para acabar o jogo. Merlin, enquanto isso, vai comendo ali um biscoito de prestígio. Trabalha numa mão, VH. VH vai ter trabalho ali de pick and roll. Soltou lá fora, Gabriel Saião, garoto que estava nos Estados Unidos, de volta pro Rio, de volta pro Brasil. Nossa, que bolinha, hein? Ó, o Bruno Ferraz mandou 10 pratas aqui. Obrigado, Bruno Ferraz. Mandou um superchat pra gente? Mandou um superchat. Que isso, cara. Essa dupla é melhor. Gratidão aí, Bruno. Superchat pra gente então, hein? Ó, já tem mais de 200 likes. Então, segunda-feira e sexta-feira que vem, tem de novo Merlin. Jean Thompson e Merlin Calazans cobrindo o Basquete Carioca Sub-23 pra você aqui na Jean Thompson TV. Olha aí. Na GTTV. Ó. JT, né? JT, JTTV. Pô, não é o meu nome não, Merlin. É, porque tamo junto. Pô, né? TMG. Pra tudo tem um jeito. Exatamente. Olha o arremesso de 3. Eita. Aquele meme, né? Eita. 54 a 47. Vantagem. Como está 7. A classificação? Flamengo em primeiro, Botafogo em segundo, Tijuca em terceiro, Fluminense em quarto. Fluminense em quarto. Sim, só tem 4 equipes. São 4 equipes. Turno e retorno? Turno e retorno, depois semifinal. Final. É um campeonato que acaba ali no meio. Sentiu, acho que é um pouco depois do meado. Sentiu o joelho esquerdo ali, o joelho, hein? Ficou tostão, né, cara? Acho que é não coxa. Sei. Não sei. E é o joelho que ele já tava. É o joelho dele que já tá com proteção, tá? Ah, já vai saindo lá, Giovanni. É, o Daniel, faltam 20 segundos, tu vai sair? 7 pontos a vantagem da equipe do Botafogo, hein? Vai bater o lance livre ali. Ozibeck. Vai entrar o Felipe Tênis ali no Tijuca. Usando ali um Under Armour. Sabe de quem ele é filho? Fala pra tu, fala pra mim. Nada mais, nada menos do que o preparador
preparador de goleiros do Fluminense, que foi campeão da Libertadores, campeão da América. Apenas, né? Apenas. Felipe Tênis. E foi, veio pro basquetebol, né, pra representar. Você sabia que o filho do Pedro Bial jogava basquete? Filho do Pedro Bial? José Pedro Bial. O Pedro Bial jogava basquete. O José Bial jogava o aqui Alberto no... O Alberto Bial jogava o tio basquete. Dele, né? É. Não, os dois jogavam. O Pedro jogava antes de... É mesmo? Ele é grande, né, cara? Parece jogava, ser grande, jogava. Né? Ele tem o meu tamanho. Merint, traz o Zibek, traz o Matheus. E aí, cara? Acho que a eficiência do Matheus tá maior, né? Porque o Zibek tentou mais, eu né? Eu vou te falar um negócio. Acho que agora eu tô tentado a chamar o Zibek. Trazer o Zibek, então? Traz o Zibek. Traz fechou, o então. Você escolheu? Eu escolhi por causa do número da camisa, só desse. Ah, é, né, cara? Número 14, então vamos olha o Zibek. Olha, justificando. É, vai justificando. Justificando tá com a roubada a bandeja pra dar números finais. Não, vai pedir tempo, Daniel Belo, faltando 10 segundos. Merlin, 21 pontos pra ele, não tem dúvida, né? É, aí, cestinha do jogo. E não começou em quadra, tá? É, começou verdade, no banco, verdade. Começou no banco, veio do banco. Pra quem quiser contribuir, faz como, Merlin? A chave Pix tá no celular ou você pode escanear o QR Code que tá na tela pra você. Pra você ajudar a logística, principalmente a logística do canal JTV. TTV. Por que o pessoal fala QR Code? QR Code? É o Q e o R em inglês, né? É. Abecedário em inglês. Né? Exatamente. QR Code é uma linguagem visual, que é uma code. Code é código, key de Q, R de R, code. É o código QR, que é esse tipo de linguagem visual aí que... Como é que é o nome? Que transcodifica dados. Berlim, falta mais 5 seguidores para você chegar a 30.030. Tá ótimo. Qual que é o seu arroba? Arroba Merlin Sanity, Merlin S-A-N-I-T-Y. Pô, tu podia botar tudo só junto. Merlin Calazans, acho que ficaria mais fácil. Mas não? eu tenho esse Instagram desde 2013. Ah, então. Aí eu ia mudar. Eu tô fazendo, tô promovendo aqui uma. Aí isso aí a dancinha jogando futebol americano. Esses stories aí você tá vendo jogando futebol americano. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse vídeo. Esse aí é bom. Tu não deu like até agora. Você é minha mãe, cara. Você é minha mãe. Dá o like com o celular da tua mãe, por que não? Aí, quase 4 mil visualizações, hein? É, mas tem que ter like. Like é o algoritmo. Pô. Concordo, Merlin. Não, você deu like que eu vi. Comentei ainda. Comentou. Teve resposta porque aqui eu interajo com o público. Tem que ter interação, tem que ter troca de ideias. Chegou mais comentários aí, hein? Capeleço é o cara do jogo, onde tu entra a diferença é visível. Aí, familiar, a gente sempre sabe que tem muitas palavras de amor e carinho, né? VH. Faltando 6, 5, 4. Ele vai pra tentativa de bandeja de novo, faltando 5 segundos. Guarda a bola, irmão. Pra ninguém se machucar. 57 a 47, 10 pontos de vantagem vencendo o Botafogo. Essa vantagem que já foi de muito mais, hein, Jean? É, verdade. Aline Beltrão, até a próxima transmissão. Bom final de semana pra todos. Meu telefone descarregou, risos, fui. Tá ótimo, Aline, tá ótimo. Fica com Deus, Aline. Muito obrigado, querido. Converte, primeiro lance livre ali, o VH. O VH tá querendo fazer número, né? Agora. É. Essa equipe do Tijuca aí, equipe do Botafogo, vão jogar LDB, né? Liga de Desenvolvimento. Foi o melhor quarto do Tijuca no jogo, tá? Esse último quarto. 16 pontos aí. Faltando 2 segundos. Timeout. Faltando 2 segundos, gente. Pra que isso? Ô, Buiô. Buiô, amigo, me ajuda. Buiô. Me ajuda, tô com fome. Mas, enfim. Vai deixando o like, se inscreva no canal, já voltamos. Vamos de... Vai soltar comercial? Solta. Não, pode falar, pô. Não, é falar que faltando 2 segundos... 8 pontos a vantagem do Botafogo, definido. Vamos trocar ideia pelo lado do Tijuca com o Marcos Felipe? É o VH ou o Cestinha, né? Mas o Marcos Felipe, pra mim, foi o destaque do então jogo. Então é isso, Marcos Felipe. E pelo lado da equipe do Botafogo, Lucas Zibek. Menin, então vamos fazer o seguinte. Já vou descendo lá, cara. Vai lá. Vou descendo lá, você joga o microfone. É, se quiser aí mandar alguma pergunta, você só mandar no mic aí. Faltando 2 segundos, ponto 9, pro fim da partida, rapaziada. Fica até o final da transmissão, porque vai ter entrevista com os destaques dos dois times, tá? Vai ter entrevista ali no meio da quadra, tá, Jean? Com os destaques dos dois times.
Faltando 2 segundinhos aí. Fica com a gente. 210 likes, agradecemos. Obrigado, rapaziada. O like de você é importantíssimo. Se inscreve no canal, aproveita. Quem quiser contribuir com o Pix também, tá na mensagem fixada lá, que é o celular do Jean. A chave Pix, pra gente poder ter uma logística legal, pro Jean poder voltar pra casa em segurança e poder fazer várias transmissões. Lembrando que serão 7 transmissões até segunda-feira. Faltando 2 segundinhos, é só cobrar o lateral e esperar, né? Não tem necessidade. Mas o Buiu pediu tempo, então ele quer a jogada. Ele quer a jogada, a bola vai pro Capelesso, faz o fake, nossa senhora. Muito excesso de vontade ali por parte do VH. Muita vontade, faltando 1 segundo pro jogo, né? Pulou pro toco, fez o fake ali o Capelesso, não precisava disso. A gente tava falando sobre isso, né? Sobre a ética, sobre aprender e conhecer o esporte. É na base que se forma esse tipo de coisa para não acontecer. Muita vontade ali do VH, acabou comentando a falta. Teve o contato do quadril do VH com o rosto do Capelesso. Ele vai cobrar 2 lances livres ali, faltando 1 segundo. É 18 pontos, gente. 18 pontos de vantagem. Porque o LED estava apagado. Peço desculpa aí pro José Marcelo Serrano. Não, é isso mesmo. Não, 67, isso. 18 pontos. 18 pontos de vantagem. Tinha um LED ali que estava apagado. Fui iludido. 67 a 49. Vai cobrar o lance livre do Capelesso. Não converte o lance livre. O primeiro. Vai para arremesso ali, Capelesso. Não converte o segundo. Foi igualzinho o primeiro. Faltando 1.1 segundo. Valeu, Matheus Oliveira, para cobrar o lateral. Tá usando para treinar a jogada, né? Tentou o passe pro Zibek. Tá lá dentro! 2 pontos mais para ele para dar números finais a partida. 20 pontos de diferença. Vence o Botafogo de Futebol e Regatas. Botafogo 69, Tijuca Tênis Clube 49. Vitória do Botafogo, que jogou completinho hoje contra a equipe do Tijuca, que não estava contando com vários atletas no seu elenco, jogando aí com um dos jogadores sub-19 e sub-17. Valeu, José. Jean já está se prontificando ali para entrevistar a galera. Não, não precisa não, só o microfone. Vamos. Não sai daí não, fica com a gente no canal aqui, que a gente vai botar o microfone para o Jean, para ele poder fazer a entrevista com o Marco Felipe. Jean, pega aqui o microfone. Ainda dá tempo de dar o like, rapaziada. Dá tempo ainda de dar o like. Dá o tempo de você fortalecer. Jean já está se prontificando, a gente tem aquela... Jean já está se prontificando aqui, o pai do Gustavinho fortaleceu aqui no Pix em espécie. Lucas Rodrigues? Deixa eu conferir aqui, rapaziada. O Lucas Rodrigues do Botafogo? 12 pontinhos para ele. Ah, 10 pontos. 10 pontos para o Lucas Rodrigues, hein? Mas jogou muito, dos dois lados da quadra. Tá bom, Yara?
10 pontinhos. Não sei se ele prometeu, quantos ele prometeu pra você, mas foram pra, todos os pontos foram pra você. Tenho certeza disso. Obrigado, tia Solange. É, os Lucas jogaram muito. Vários Lucas. Jean já vai pescar ali o Zibek. Alô, Merlin. Pode ir mais pra trás um pouquinho. Chegou aqui, hein? A fera. A braba. Esse fera é o nome. Fera braba. Gostei do número da camisa, ó, né? Já tô aqui com o Lucas Zibek. Lucas, primeiramente, parabenizar pela partida. Parabéns aí pela entrega. 23 pontos, cara, com essa bolinha no final. É... Sim, Botafogo perdeu o primeiro jogo aqui pra equipe do Flamengo. Chegou você, chegou o Matheus pra reforçar. Hoje não contou com o Jacimário, mas mandaram bem. Defenderam demais, 23 pontos. 20 pontos a diferença. Fala pra mim sobre o seu jogo de hoje, sobre você tá voltando, né? E... sobre o que você espera desse campeonato, um campeonato curto, mais uma preparação para a LDB, né? Claro. Fala aí sobre a partida de hoje, meu parceiro. Cara, eu estou muito grato, primeiramente, por poder ter jogado, sair com a vitória hoje. É... e, cara, isso aí foi mérito do nosso trabalho. A gente treinou um pouco junto, como você mesmo disse. Eu cheguei agora há pouco, o Matheus chegou agora há pouco. Mas, mesmo assim, com dois treinos, três treinos que a gente teve, a gente conseguiu dar o máximo. E estamos evoluindo cada dia e cada vez mais vai estar mais entrosado. E como é um campeonato de tiro curto, a gente tem que se entrosar o mais rápido possível para continuar nessa evolução, para conseguir sempre melhorar e a vitória. 23 pontinhos, vovô tava na casa, vovô e o irmão. E aí, vai dividir? Dá pra dividir pra família toda hoje, não dá não? Foi pra eles esses pontos aí, pô. Feliz demais com a última bolinha também, e é isso. Bom descanso, cara, parabéns aí. Lucas e Beck. Quem? Ah lá, mandar um tchau pra câmera que a família tá assistindo. Parabéns. Cadê o Marcão? Ah, tá aqui, atrás de você. Do seu lado. Chegou aqui o Marcão, destaque da equipe do Tijuca hoje, Merlin. Vai falando aí, meu parceiro. É, primeiramente, quero te parabenizar pela vitória. Pra chegar mais pra trás? Ó, é, falar sobre a partida de hoje. Primeiramente, parabenizar você que tá voltando. Tava lá no Niterói e hoje vindo pro Tijuca, atravessando a ponte. Tu que é lá de São Gonçalo, né? Pouquinho longe, né? Correria. Mas é isso, é o sonho. Veio para reforçar a equipe aí pro Carioca e também pra RDB. Queria que você falasse aí hoje. Você fez aí quase um double-double, 10 pontos, rebote pra caramba. Sempre na entrega, sempre na raça. Fala aí. É, primeiramente, boa noite a todo mundo aí. É, pô, foi um jogo muito difícil, claro. A gente jogou firme na defesa, forte, só que a gente deu um pouco de mole no ataque. Precisou melhorar ofensivamente, entendeu? Mas, tipo, é isso, a rapaziada tem que melhorar um pouco ofensivamente, que assim vamos ser campeão, cara. Sabe, é assim, tem que ser. Esse é o pensamento, né? E agora vocês têm o Flamengo pela frente. O Flamengo que hoje venceu o Fluminense, lá na Gávea, venceu, uma diferença até. Uma diferença assim, já imaginava, né? A equipe do Fluminense hoje incompleta. E segunda-feira tem até transmissão aqui no nosso canal, Flamengo e Fluminense. Vocês precisando vencer para poder melhorar a classificação, né? Isso aí. A gente vai precisar vencer e essa a gente vai vencer, cara. Porque depois dessa derrota aqui, a gente vai voltar com o nosso time também, que tava meio suspenso. Tava contando com os moleques do Sub-17, 16. Mas é isso, vamos voltar com o nosso time completo e vamos pegar eles, cara. É isso, Marcão. Bom descanso lá, parabéns pela partida. Obrigadão. E é isso, Marlinho. Volto com você, meu parceiro. Parabéns, Marcão. Marcão desenrolado aí. O homem tem palavra, sabe falar. Parabéns aí pela performance individual, Marcão. Parabéns, Zibek, pela performance individual e pela vitória. A gente vai aqui nas últimas emoções. Deixa eu só pegar o microfone aqui com o Jean. A equipe é pequena, mas... pera aí, rapaziada. Eita! A equipe é pequena, mas tem amor. Tem muito amor ao basquete. Tem muito carinho com o produto que a gente traz pra você aqui. Gostou da transmissão? Gostei. Curtiu? Dava pra ouvir o que a gente tava falando, né? Tava atrás da gente aqui, dava pra ouvir o que a gente tava falando. Aqui, um abraço pra rapaziada da CDD. Tamo junto. Ó, o pessoal tá perguntando, que dia vai transmitir o jogo do Flamengo? No dia do jogo do Flamengo, que é segunda-feira. Flamengo e Fluminense, segunda-feira. A gente ainda não sabe a hora, porque às vezes muda, né? Às vezes muda o horário do jogo. Vai ser provavelmente por volta das 7 horas da noite. Mais ou menos é esse horário aqui, 7, 7 e meia, é o horário do Sub-23. Então você cola com a gente, vem com a gente aqui na Jean Tompkins TV. Jean tá voltando aqui correndo. Vem, Jean, pra dar tchau. Fala, meu querido. Tamo junto. Vem aqui pra dar tchau pra rapaziada. Vem aqui pra gente se despedir. Deixa eu ajeitar minha cadeirinha aqui pra eu aparecer bonitinho no vídeo. Aí, pessoal perguntando, Jean, que dia é o jogo do Flamengo? Segunda-feira, por volta de 7h30, 7 horas ali.
Confere. Se eu não me engano, é 7 horas aí, o jogo. 7 horas ou 7 e meia. Eu vou soltar lá no meu o Instagram. O que importa é que é segunda-feira. Domingo se eu tô soltando liga, no meu Instagram. Se liga no Instagram do Jean Thompson. A gente vai aqui, ó, pra números finais do jogo. Vitória do Botafogo, que em algum ponto, Jean Thompson, em algum momento essa vitória, ela foi... Ensinaram, rolou um sinal amarelo ali, um alerta amarelo ali. Sim. Pra equipe do Botafogo, mas eles conseguiram, né, muito sobre a batuta ali do Lucas Zibeck e do Matheus de Oliveira e do Lucas Rodrigues, né, esse trio aí foi o Big Three da partida de hoje a favor da equipe do Botafogo Futebol e Regata. Jean Thompson, ó, aqui, ó, aqui, é aqui, ó, aqui, ó, do lado do Jean, aqui, isso, aqui. Isso, aqui, ó, a gente vai aqui, ó. Vamos fortalecer o canal, rapaziada. Vamos fortalecer a logística para a gente sempre estar trazendo uma transmissão de qualidade, com muita informação, com muito entretenimento, muita diversão para vocês. Sim. Aqui no canal Jean Thompson. Jean, sempre um prazer, meu parceiro. Tamo junto. Ó, vocês combinam. Boa vibe. Parabéns. Obrigado, Ezebeck. Obrigado. Segunda-feira a gente está de volta. Segunda-feira é demais. Mas, ó, segunda-feira tem mais nós dois. Mas amanhã tem Jean Thompson de manhã aqui. É verdade. Amanhã são 3 jogos aqui. Tem, a partir de 9 da manhã. Tem domingo. Mais 3. E segunda tem 1. Aí é com o Merlin. Então vamos fortalecer. Segunda eu tô aqui e sexta-feira que vem também já tá fechado. Tamo Exatamente. Junto. Exatamente. Rapaziada, só tenho a agradecer a oportunidade, Jean. De novo, muito obrigado por ter tamo me convidado. Junto, vamos fazer todos do 20 sub 23? Vamos, cara. Quanto vamos. Mais a galera vier chamando a gente, quanto mais a Exatamente. Galera for interagindo com o canal, dando mais like e seguindo a gente, mais eu volto. É o que o Zibeck falou, né? O campeonato de tiro curto, mais uma preparação aí pra LDB e também Sim. ser campeão estadual também é importante, extrema importância. Importante. É, Evaldo então... também, obrigado, Evaldo, pela moral aí. Valeu, Evaldo. Grande abraço a todo mundo que deixou o like, todo mundo se inscreveu. Merlin, segunda-feira tem mais. Fluminense e Flamengo, clássico. Lá em Laranjeiras, com transmissão ao vivo do canal Jean Thompson. Amanhã, a partir de 9 horas da manhã, estamos de volta. Foi uma honra ter vocês aqui, foi uma honra receber cada comentário, cada like, cada inscrição. Vamos que vamos. Merlin Sanit, o homem Merlin Calazans, e até a próxima. Fiquem na paz, fiquem com Deus. Valeu e fui. Vamos.